Bom dia, pessoal. Estamos aqui para iniciar mais um dia de Secote, onde nós iremos trazer novos temas. O meu nome é Carlos Daniel, serei o apresentador desse bloco de palestras do Secote. E durante essa transmissão, a gente terá a Tainá como co-host, assumindo aqui o nosso suporte. E teremos alguns moderadores também que irão contribuir com a transmissão, sendo eles o Rafael, o Wilson, o Gabriel e a Alessandra. Muito obrigado a todos vocês que estiveram conosco nessa 14ª edição do Secote. Sem vocês, esse evento não seria possível. E hoje, ao final das nossas duas palestras, nós teremos também dois sorteios muito legais preparados para vocês. Então, fiquem até o final e participem do sorteio. E boa sorte. Lembrando também que para participar desses sorteios, é preciso que vocês confirmem presença no link que será enviado aqui no nosso chat, pela nossa equipe de suporte. Nos primeiros 10 minutos ao iniciar a palestra e nos 10 minutos finais da palestra. E fique tranquilo, porque nós vamos avisar aqui no chat quando chegar esse momento. E quanto mais vocês participarem das palestras, maior as chances de vocês ganharem e serem sorteados. Antes de iniciar mais essa palestra, eu gostaria de agradecer também todos os nossos patrocinadores, sendo eles Itaú, Oppo Software, Porto Seguro, Alura, Breno Freitas da Shopify, Bizambev, FIT, Instituto de Tecnologia, Cato, Ericsson e Rockmonks. Bom, vamos iniciar agora a nossa palestra com o tema Modelo de Machine Learning para Previsão de Fraude em Pagamentos na Shopify, com o Breno Freitas. Oi, pessoal. É um prazer estar aqui com vocês. Até aqui. Então, antes da gente começar, eu queria agradecer a vocês, porque eu sei que eu deveria estar ter ido na Secote na terça-feira, e essa palestra deveria ser presencial, e por alguns motivos de família eu não consegui ir. Então, eu agradeço a todos vocês que estão aqui assistindo agora e mesmo tendo essa mudança. Mas vamos lá. Então, meu nome é Breno. E hoje eu vou falar um pouco para vocês sobre um modelo que a gente desenvolveu no Shopify e abordar isso com uma coisa mais do tempo atual, eu diria, uma coisa que a gente está conversando mais assim na área de aprendizado de máquina, que é o aprendizado de máquina centrado em modelos ou centrado em dados. Então, um pouquinho sobre mim. Atualmente eu sou um cientista de dados staff no Shopify. Na verdade, se vocês procurarem, eu sou gerente, mas é porque eu estou migrando de novo de gerência para um cargo de contribuidor individual. Eu tenho um mestrado em aprendizado de máquina e eu tenho um bacharel em como ciência da computação na UFSCar. Sou 011, então se vocês fizerem a conta aí, vocês conseguem ver o quão velho eu sou, mas eu já participei de algumas Secotes aí no passado, então estou muito honrado de estar aqui falando para vocês, apresentando na Secote. E eu tenho muita experiência também em desenvolvimento web, então antes de começar a minha carreira em dados, eu era um desenvolvedor web. Assim que eu saí da UFSCar, as primeiras coisas que eu fiz foi em desenvolvimento back-end e migrei para desenvolvimento full stack e eventualmente eu fui para dados. E aqui tem minhas redes sociais, se vocês quiserem me seguir lá, tem o GitHub e tem o meu site aqui, e no meu site tem outras redes, se vocês quiserem me seguir. Mas então, o que é o Shopify? O Shopify eu sei que não é uma plataforma muito conhecida aqui no Brasil, mas o Shopify é o maior e-commerce canadense e o segundo maior e-commerce do mundo. E é uma plataforma, na verdade, de e-commerce, onde é um pouco diferente de quando você pensa, por exemplo, no Mercado Livre. Onde no Mercado Livre você cria uma loja lá, você entra e você basicamente vende os seus produtos pelo Mercado Livre. O Shopify é uma plataforma que permite parceiros e vendedores, os vendedores, claro, a criarem seus produtos e criarem suas lojas independentes, e os parceiros, por exemplo, a criarem aplicativos ou facilitarem algum processo da venda no Shopify. E além disso, o Shopify oferece várias outras coisas para os nossos vendedores. Por exemplo, como desculpa, eu fico traduzindo algumas coisas na minha cabeça. Mas, por exemplo, como dinheiro para eles investirem na loja deles, se eles quiserem pegar financiamentos. Eles também oferecem, por exemplo, coisas que eu vou mostrar para vocês aqui, que seriam de fraude, de prevenção de fraude, tanto em nível de compra quanto em nível da loja em si mesmo. E várias outras plataformas também, como, por exemplo, facilitação de você fazer pagamentos, ou facilitação de você ir além de fronteiras para vender em outros países, porque você tem que pagar taxas, tem que pagar impostos. Então, isso define uma plataforma de e-commerce, diferente de apenas um site de e-commerce. E aqui são alguns números do Shopify, para vocês entenderem mais ou menos o tamanho. Atualmente, nós estamos em mais ou menos 175 países,
Nós temos mais de 1 milhão de lojas, que são ativas no mundo inteiro, vendendo no mundo inteiro. Na última Black Friday, né, que tá, vai chegar já já, no último Black Friday do ano passado, só na Black Friday Cyber Monday, o Shopify vendeu 6,3 bilhões de dólares. E no total, até hoje, nós já vendemos 590 bilhões de dólares pela plataforma. Então, isso dá uma ideia da escala dos dados que passam pelo Shopify. Quando eu fui convidado a fazer essa palestra aqui, eu tinha uma ideia na minha cabeça do que eu falaria, estava muito claro como eu ia abordar isso daqui, mas eu pensei assim, bom, eu acho que eu vou abordar por um outro caminho, então vamos começar aqui pelos básicos, né? Aprendizado de máquina. Aprendizado de máquina é uma coisa que é muito falada, não só nos últimos anos, mas talvez nas últimas décadas, como vocês podem ver aqui, tipo, esse gráfico vem de 2010, e ele já mostra um crescimento quase basicamente exponencial das procuras no Google sobre machine learning, né? Que seria aprendizado de máquina. E não é surpreendente, porque nos últimos anos nós tivemos essa explosão de recursos de hardware, né? Que permitem que a gente faça predições em alta escala, né? E aprendizado de máquina sendo um tópico muito grande, pede que a gente define o que seja aprendizado de máquina, né? E eu gosto muito dessa definição da Carnegie Mellon, que ele fala que um programa, ele aprende de uma experiência aí, sobre um conjunto de tarefas e uma medida de performance. Se a sua performance em fazer essas tarefas, nesse conjunto de tarefas, quando medidos por uma medida de performance P, melhora com a sua experiência. Então, eu gosto muito dessa definição do que é um modelo de aprendizado de máquina. Então, é basicamente alguma coisa que aprende e melhora através do tempo, dado algumas tarefas. E vocês podem imaginar que quanto maior o número de dados uma empresa tem, mas essa empresa vai ter interesse em desenvolver modelos de aprendizado de máquina. E o Shopify não é diferente, com muitos dados, como eu falei há pouco tempo atrás. O que aconteceu no início desse ano, particularmente no meu time, foi que o Shopify declarou o que a gente chama de código amarelo. Então, isso é uma nomenclatura interna da empresa, a gente tem o código amarelo, código vermelho. Código vermelho basicamente significa parem tudo que vocês estiverem fazendo, a gente tem que corrigir esse problema. Enquanto código amarelo significa, nós identificamos um problema que pode ser muito grave e talvez daqui a algum tempo vá trazer um código vermelho. Então, o Shopify, o Shopify existe desde 2006, né? Então, aí tem mais de uma década de empresa e, dado algumas mudanças que teve na liderança, em janeiro desse ano, na verdade, dezembro do ano passado, mais ou menos, eles iniciaram esse código amarelo na área de risco e fraude. Então, a ideia, basicamente, é que eles chegaram num ponto onde eles falaram, olha, o Shopify está sendo, como uma plataforma, ele está sendo usado por muitas pessoas fraudulentas, né? Tipo, não são hackers, mas são, basicamente, pessoas que usam a plataforma e usam os mecanismos da própria plataforma para cometer algum tipo de fraude. Então, por exemplo, você pode criar uma loja para usar seus cartões roubados e você conseguir fazer transações, no que eu vou explicar para vocês, que é o Shopify Payments. Então, é uma das ações que você poderia fazer, seria essa. E também existem outros problemas, que é o problema que nós vamos abordar no Shopify Payments, mas na plataforma em si, por exemplo, na qualidade de prevenção de fraude, na qualidade de prevenção de o que a gente chama de card caching, que seriam quando a pessoa que compra, ela fica testando cartões em várias lojas para ver se ela consegue passar uma transação. Então, foi entendido que a plataforma cresceu muito rápido, e ela permitiu que essas pessoas acabassem se proliferando pela plataforma. O que não é muito desejável, porque, causa muitas perdas para a empresa, e dois, que se você tiver uma perda muito grande, talvez alguns produtos eles não façam mais sentido, as pessoas que estão usando legitimamente não vão mais querer usar. Então, basicamente, a ideia desse código amarelo aqui foi uma reestruturação maior dentro da empresa, onde criaram-se alguns times foram unidos. Nesse caso, um dos meus times foi criado, na época eu estava gerenciando, um dos meus times foi criados aqui, e com pessoas de diferentes times da empresa, né, que tinham mais contexto na área, para resolver alguns problemas, né? E a minha área antigamente no Shopify era o que a gente chama da área de dinheiro. Então eu trabalhava no Shopify Capital, que é a parte do Shopify, que basicamente a gente previa vendas, e baseado nessas vendas, no volume de vendas, a gente tinha um modelo de aprendizado de máquina, a gente tem. Onde esse modelo prevê essas vendas e depois a gente, baseado nessas predições, a gente cria ofertas que as lojas podem aceitar e ter como financiamento. Então, como eu estava nessa área de dinheiro, eles queriam alguém que pudesse basicamente começar ali a trabalhar na parte do Shopify Payments, que também é da área de dinheiro.
E uma das coisas que eles queriam é: será que a gente consegue evitar perdas no Shopify Payments? Mas antes de eu falar para vocês exatamente o que é perdas, porque eu estou falando várias coisas aqui que são internas, eu entendo que não faz muito sentido. O que é o Shopify Payments, né? O Shopify Payments é basicamente uma maneira muito fácil de você habilitar pagamentos. Então, ele é uma plataforma de pagamentos dentro do Shopify. Então, por exemplo, se eu tenho uma loja hoje e eu não quero, por exemplo, integrar com, sei lá, 300 parceiros, não seriam 300, mas digamos assim, dezenas de parceiros para que eu aceite pagamento em débito, por exemplo, se eu estiver na Alemanha, porque lá é muito comum, ou se eu quiser aceitar Visa, Mastercard, ou se eu quiser aceitar Google Pay ou Apple Pay, ou ShopPay, por exemplo. Então, ao invés de ter que lidar com vários parceiros, você basicamente habilita o Shopify Payments na sua empresa. O Shopify Payments vai cobrar basicamente uma taxa ali nas suas vendas, uma taxa pequena nas suas vendas, mas ele vai permitir basicamente que as pessoas efetuem, os compradores, né? Nós, os clientes, assim, quando a gente está comprando, eles efetuem os pagamentos de uma maneira bem direta. Então, vai ser bem tranquilo, a UI é bem fácil. E ele permitiria assim que as pessoas pudessem permitem que as pessoas possam comprar de uma maneira muito mais streamlined assim do que se você tivesse que fazer individualmente para cada parceiro. E o Shopify Payments, ele é construído em cima do Stripe, que talvez seja uma empresa que vocês já ouviram falar. O Stripe é uma empresa grande, ela ainda não é pública, mas é uma empresa que basicamente que ela provê APIs para processamento de pagamentos. Então, basicamente você habilita o Stripe lá, ele te dá um conjunto de APIs onde você pode pedir, por exemplo, para que um pagamento seja feito assim de uma maneira mais simplificada no cartão de alguma pessoa, né? E uma coisa muito importante aqui é que o Stripe é um dos maiores parceiros do Shopify e nós temos um acordo de divisão de que a gente chama de liability, né? Que eu acho traduzindo assim diretamente em português seria responsabilidade de lucros e perdas. Então, os dois lados ganham, mas os dois lados perdem, o que é uma coisa muito importante aqui nesse problema. Então, aqui tem para vocês verem mais ou menos como funciona. Isso daqui seria a visão interna do admin, né, de uma loja. Então tem várias coisas, mas aqui é onde você aceita os pagamentos. Não sei se vocês conseguem ver ele aceitar Elo ali, aceita Max. Então vai tem várias opções ali que a loja, né, o vendedor consegue habilitar. E na visão do comprador, provavelmente vocês já se depararam às vezes com um checkout que tem uma UI bem parecida. Provavelmente vocês viram uma UI parecida, vocês fizeram um checkout numa loja do Shopify. Porque é bem padrãozinho esse tipo de checkout aqui do Shopify. Então é isso que o comprador viria. Então vocês conseguem ver que basicamente a pessoa habilita um botão e ela está aceitando pagamentos aí de qualquer, né, de qualquer bandeira, né, e de maneiras bem diferentes. Mas enfim, qual que é o problema especificamente que a gente está querendo resolver, né? Porque eu acho que toda vez que você é chamado para resolver um problema, é legal você falar assim: ah, estamos tendo perdas e queremos resolver, mas qual é exatamente o problema? Então, por exemplo, imaginamos aqui que você tem uma empresa, esse aqui é um caso real, mas eu não vou falar o nome da empresa por motivos óbvios, mas imagina que você tem uma empresa que você vende placas de vídeo, tá? Então você está ali, você é um revendedor, você não é o fabricante, você não é NVIDIA, você não é AMD, mas você está ali revendendo a placas, né, digamos, da NVIDIA aqui, né? E você tem a sua linha de produção, né, as pessoas lá, você está importando, digamos assim, de alguma fábrica da China, digamos assim, e você tem aí um tanto de placas de vídeo que você sabe que você vai receber mês que vem. O que pode dar de errado, não é mesmo? Bom, 2020 deu muita coisa de errado, não é mesmo? E isso foi um dos grandes problemas que se acarretaram nesse tipo específico de loja, mas também em outras lojas com produtos diferentes. Então, por causa do Covid, nós sabemos aí que teve vários impactos na indústria e na linha de produção, né? Então, teve falta de chips, as pessoas não conseguiam mais produzir, e a NVIDIA em si, por exemplo, teve que cortar. Eu acho que vocês vão se lembrar que teve vários problemas de pessoas. Acho que a série 3000 estava sendo lançada, várias pessoas estavam comprando elas para fazer mineração de Bitcoin, então estava faltando e os preços inflaram, então ficou basicamente uma grande zona. E basicamente por isso, imagina se você é esse vendedor que está vendendo GPUs, você promete para os seus clientes, porque você acha que você vai receber as placas ao tempo certo, você promete a eles que você vai conseguir vender essas placas e vai conseguir entregar para eles. Mas o que que acontece? Bom, os compradores são pessoas normais, como nós aqui, né? Então, nós não somos grandes empresas, né? Então, nós temos assim, você trabalha e você junta muito dinheiro para comprar uma 3070, uma 3060, né? E aí o que acontece é que você sabe que o Covid vai impactar todas essas linhas de produções e talvez você não receba esse produto. Então, o que acontece é que
os compradores começam a fazer muito chargeback. Então, basicamente, eu fui lá na empresa, vocês imaginam, eu vou lá no site, faço a pré-venda, então foi debitado da minha conta. Essa empresa fez efetivamente a venda, mas daqui a alguns meses eu vou fazer chargeback, porque eu não vou receber isso. Mas eu sou um. Agora vocês imaginam o que acontece quando você escala isso, né? Então, uma empresa que promete muito um produto que é uma commodity muito valiosa e as pessoas não vão conseguir mais ter essa commodity. Então, o que acontece aqui, por exemplo, isso aqui não é dados reais, tá? É uma empresa fictícia. Então, imagina que aqui é uma conta dela, né? A conta do Stripe, né? Onde é que basicamente é a conta do Shopify Payments. Então, digamos assim que você tem vendas ali, digamos, no 1º de janeiro ali. Você tem algumas vendas, é a barrinha azul. Aí você tem chargebacks, que são as barrinhas azul escura, não é preto, digamos preto. E aí a venda líquida basicamente são a diferença entre os dois, né? Então vocês conseguem ver aqui, por exemplo, no começo, você tem muitos chargebacks, e isso faz com que a empresa tenha muitas perdas. Então depois ela volta um pouquinho, mas no final ela começa a ter perdas de novo, porque os chargebacks voltam com muita mais força. O que que isso faz? Você pode pensar assim, bom, não tem problema nenhum, né? Porque o chargeback vai para a empresa, mais ou menos. Vocês têm que lembrar, basicamente, que nesses períodos aqui estão havendo perdas muito grandes, mas a empresa ainda está viva. Então, no primeiro quadrado ali, ela ainda vai viver um pouquinho mais, mas no segundo a gente não consegue mais dizer muito se a empresa vai viver. E se essa loja, a partir desse momento, essa loja saiu, o que acontece? Vocês vão lembrar que o Stripe é basicamente a gente divide lucros, mas também divide perdas com o Stripe. Então, se essa loja ela fez essas vendas e teve todos esses chargebacks, o que vai acontecer? É que o Stripe vai chegar para a gente e vai falar: Bom, Shopify, alguém tem que pagar por essa conta. E se essa loja acabou de sair, tem que ser vocês. Então, esse é o problema que a gente quer evitar. Então, será que a gente conseguiria prever aqui e saber quando uma loja teria um problema desse? Quando o saldo da loja de vendas líquidas ficaria negativo por muito tempo? E esse muito tempo aqui eu vou definir para vocês depois, porque tem uma definição mais firme. Por muito tempo, será que a gente conseguiria prever e evitar talvez que essas fraudes acontecessem antes? Desculpa, deixa eu falar. Não, não são fraudes. Essas perdas acontecessem antes delas virem? Porque uma distinção grande aqui que eu gostaria de deixar mais claro é que esse tipo de perda não necessariamente é uma fraude. Então, muito provavelmente são só problemas mesmo aí que aconteceram na empresa, mas não necessariamente é fraude, mas pode ser fraude também. Então, por onde que a gente começa, né? Se a gente tem um problema desse para resolver, onde que a gente começaria? Então, eu diria que tem quatro etapas para o pessoal, assim. Eu sei que tem bastante gente aí que está no primeiro, segundo ano. Provavelmente vocês ainda não chegaram ali em aprendizado de máquina, se eles não mudaram tanto a grade do curso. Mas, assim, se vocês pegarem livros assim de aprendizado de máquina, no geral, acho que essa estrutura vai estar lá, assim, bem bonitinha, que é o jeito que quando as coisas funcionam, deveria ser assim. Mas a gente seguiu mais ou menos esse framework aí, digamos assim, porque era uma área onde tanto eu quanto meu time a gente ainda não tinha explorado. Nós todos viemos de áreas diferentes do Shopify, não Shopify Payments, então a gente tinha que entender mais ou menos como isso aconteceria, né? Então a primeira etapa ali é fazer entrevistas. Então você tem que entender o problema. Eu sou uma pessoa que sou muito forte em perguntar o que a gente está resolvendo. Eu sou uma pessoa extremamente chata com isso, então. A não ser que alguém me fale e a gente consiga definir o que a gente está resolvendo, eu vou ficar fazendo essa pergunta até o fim, porque se você não sabe o que está resolvendo, você pode fazer o que você quiser, mas talvez não traga impacto, né? Então, a gente começou a fazer várias entrevistas com os stakeholders, com as pessoas do time do Payments, para tentar entender mais ou menos o contexto, como funciona as perdas e como basicamente funciona todo o processo do Payments, né? E basicamente no final disso, o que a gente conseguiu foi uma proposta. O que a gente entendeu basicamente era que as perdas pelo Stripe são computadas, eram computadas pelo menos, a gente mudou essa definição, quando você pega 2 meses seguidos, nos últimos 2 dias, o saldo era negativo. Então, uma das primeiras coisas que a gente notou é, isso não faz muito sentido. Primeiro, tipo, logicamente, não faz muito sentido. Tipo, e se acontecer de você ter 29 dias bons e um dia ruim? E depois 29 dias bons e um dia ruim? Isso te coloca numa situação ruim com o Stripe? Não faria sentido porque isso seria basicamente um falso positivo e essa pessoa voltaria de novo para a plataforma. Ou seja, basicamente era tempo perdido. Então, quando a gente entendeu esse problema, a nossa proposta basicamente é: será que a gente consegue olhar nos próximos 90 dias, a partir de hoje, né? Então todo dia a gente faria essa predição. Será que nos próximos 90 dias a gente conseguiria prever se nos últimos dias você teria um saldo negativo? Porque se a gente conseguir prever isso, a gente consegue criar definições mais fortes, por exemplo, né? A gente consegue falar: ah, essa loja
que teve 30 dias seguidos negativos no fim dos 90 dias, ela tem um risco X. Enquanto uma loja que, por exemplo, a gente prevê hoje que ela vai ter 60 dias negativos, ela tem um risco, não sei, é X ao quadrado, né? Então, basicamente, a gente pensou nessas definições, a gente deu uma ajustada aí na definição interna, que também se alinha com a definição do Stripe, de qualquer maneira, né? Se a gente pegar ali 60 dias contíguos. Mas a gente também conseguiu bastante contexto e bastante suporte ali dos stakeholders para mudar um pouco a definição. Depois disso, basicamente, a gente começou a exploração dos dados, né? Então, vocês podem pensar que não existia um mecanismo atualmente funcionando para essa modelagem, o que faz com que esse projeto seja um tanto diferente, eu diria. Provavelmente vocês não ouviram palestras antigas minhas, mas quando eu sempre falava de aprendizado de máquina, um dos slides que eu sempre colocava é a regra 1 de aprendizado de máquina do Google, que fala: não tenha medo de shipar um produto sem aprendizado de máquina. Só que esse projeto em si, por ser esse código amarelo, ele é um pouco diferente, porque existia já essa compreensão e já existiam perdas muito grandes, milionárias no Shopify pelo Shopify Payments, né? E por causa disso, basicamente, o sentimento que a gente tinha era: bom, essas perdas já existem, já estão há alguns anos, o processo manual não existe, mas a gente vai direto para o processo de aprendizado de máquina. O que é uma coisa um tanto diferente, que eu vou mostrar para vocês qual é o impacto disso ali para frente. Mas, enfim, aqui a gente começou uma exploração mais dos dados, que é uma coisa extremamente importante se fazer, né? Então, quando você pensa em aprendizado de máquina, uma das coisas que a gente pensa muito é modelos, né? Então, aqui a primeira coisa que eu quero comentar com vocês é essa ideia de aprendizado de máquina focado em dados ou focado em modelos. Quando você começa a fazer cursos online, no geral, o que te trazem é: pense no modelo. Mas a qualidade dos dados, a quantidade dos dados, e você entender basicamente qual é a sua distribuição, entender a fundo, né, como que os seus dados se comportam e como você consegue dizer em um certo ponto, por exemplo, se os dados não estão funcionando bem. Se você não consegue entender isso, o seu modelo não vai produzir coisas boas. Basicamente, essa é a via de regra. Então, a gente sentou aqui, a gente começou a falar com stakeholders, pegar o que eles achavam, o entendimento deles, de como eles olhavam e entendiam essas perdas, e tentar modelar esses dados, modelar esses atributos, né, em SQL. E nós validamos isso com times responsáveis, diferentes, né, diferentes atributos vêm de diferentes times, e basicamente a gente validou o que é esse problema. Não é tão surpreendente, talvez, para algum de vocês, que esse tipo de problema é um problema muito raro. E problemas que são raros, no geral, são difíceis de modelar. Mas a gente validou ali que a hierarquia fazia sentido, a gente validou o desbalanceamento, qual era a porcentagem, então estava ok, digamos assim, né? A gente sabia onde a gente estava se metendo. Então, depois que a gente validou esses dados, o que a gente passou foi ali para a modelagem deles em PySpark. Então, Spark, para quem não conhece aí, é uma plataforma ou um framework, né, é distribuído para Big Data, basicamente processamento de Big Data. Então você consegue fazer transformações ali em alta escala, né, com zilhões de dados. E no nosso caso, por exemplo, uma das nossas features, só um dos nossos atributos, antes de ser modelado, ele tinha mais de 7 bilhões de linhas. Então, só um dos atributos. Então a gente está trabalhando aqui com dados gigantescos, porque a gente está trabalhando com o Shopify Payments, que é basicamente disponível para todo mundo nos Estados Unidos, onde é a nossa maior venda, né, e também na França agora. E então vocês conseguem imaginar assim que os dados de todas as milhões de lojas, todos os dias para treinamento, né, em todas as vendas, então é uma escala muito grande. Então você precisa assim de sistemas que aguentem isso, e na verdade é um pouco, mesmo nesses sistemas que aguentam, é um desafio grande, porque quando você chega nessa escala assim de um atributo tem mais de 7 bilhões de linhas para você agregar, já começa a ficar meio complicado. Então a gente criou essas pipelines, né, para modelar esses dados e transformar eles em tabelas que a gente pudesse usar na nossa plataforma de machine learning. E a gente também criou as métricas, que é a coisa mais importante, eu diria, você pensar quais são suas métricas de validação e o que faz sentido para o seu problema. Então você pensa isso antes de você modelar, porque a cada passo que você faz, você tem que ser capaz de dizer que você está incrementalmente melhorando o modelo. Então aqui vocês conseguem ver direito, mas não tem tanto problema. Todos os nossos PRs aqui no GitHub da modelagem das features, né? Então tem bastante coisa aqui dos pipelines que a gente criou. Então acho que aqui tem pelo menos 15 PRs, alguma coisa assim. Então aqui a fase final basicamente é a modelagem, né? Você já tem os dados, eles já estão bonitos, você sabe que eles fazem sentido. Então vamos testar nossas hipóteses.
Como eu disse, esse projeto ele é diferente. Como a gente teve que começar com aprendizado de máquina, o que antes seria, por exemplo, em um problema tradicional, seria, bom, a gente está transformando um processo manual em um processo automático, então eu posso começar com uma coisa bem simplesinha aqui, e aí incrementalmente eu vou mudando. Aqui é um pouco diferente. Aqui ficou tipo quase como um desafio do Kaggle. Então você tem uma base de dados, você tem um problema, qual é o modelo que vai resolver? Qual é o modelo que vai resolver? Vocês vão ver aqui que depende. Então, a gente definiu diferentes arquiteturas, a gente tentou diferentes coisas, a gente modelou tudo em Jupyter, né, no Jupyter Notebooks. E após isso, né, depois que a gente decidiu como a gente ia fazer, a gente trouxe isso para a produção. Então, basicamente aqui, vocês vão ver quais foram as três abordagens que a gente escolheu. A gente usou 5% dos dados e 15 atributos aqui. Então, era um número menor de atributos que foi para a produção, e 5% vocês podem pensar, nossa, mas 5% é pouco, tá? Mas para vocês entenderem a escala, 5% a gente está falando de mais de 100 milhões de linhas aqui. Então, assim, 5% aqui não é pouco, é muita coisa. E a gente garantiu que a distribuição dos 5% fosse igual à distribuição dos 100%, só para garantir que, enfim, se a hierarquia estivesse preservada, os dados seriam válidos, né? Então, a gente pensou aqui em três abordagens. A gente usou XGBoost, então o nosso time foi meio que dividido, a gente fez ali uma sprint meio rápida ali de uma semana, 2 semanas para tentar chegar no modelo. A gente fez com XGBoost, então a primeira ideia seria uma classificação, se a gente conseguiria nos próximos 30 dias, desculpa, nos próximos 90 dias, se teria perda nos últimos 30, mais pelo menos 30 nos últimos dias. Então aqui seria uma classificação, seria sim ou não. A gente também pensou que a gente poderia usar a detecção de anomalia, né? Então a gente usa o scikit-learn ali, floresta de isolamento, para basicamente a mesma coisa, mesmo alvo, então a gente vê se a gente conseguia isolar os fatos que aconteceram. E o último, que seria ali a promessa inicial, ou o desejo inicial, a gente usou TensorFlow, então a gente usou redes neurais RNNs, né? Enfim, mas para regressão, desculpa, isso, para regressão nos próximos 90 dias, para a gente ver se a gente conseguiria prever o saldo em cada um desses dias. Então, prevendo o saldo nesses dias, a gente conseguiria, em teoria, isolar os pedaços onde teve perdas. Bom, quais foram esses resultados? Os resultados foram que, basicamente, usar RNNs não foi muito positivo. Então, nos primeiros 30 dias, a gente tinha ali um erro absoluto médio decente, mas ele perdia muito poder nos últimos 60 dias. O que, assim, não, eu não fiquei muito surpreso, sendo bem honesto, né? Então, a gente sabe que quando você está fazendo predições assim de série temporal, no geral, se você não coloca atenção nos primeiros dias, vai bem, ou nos primeiros tempos, né, nos slices bem, e nos últimos vai meio mal. Mas o que aconteceu no caso é que a gente achou que não tinha tanto ganho ali, e não só isso, a gente tinha um tempo muito apertado, porque como era um código amarelo, você basicamente está preso ali basicamente no tempo que é definido para você. As florestas de isolamento, basicamente, elas só focaram nos casos maiores de perda, o que por um lado é ok, mas por outro a gente queria uma coisa mais poderosa. E então o XGBoost ali, né, o boosting foi muito bom, e a revocação, que basicamente é de todos os que são realmente, dos que você, de todos os positivos, quantos você realmente conseguiu identificar, que era para a gente a maior coisa que a gente gostaria de fazer, né? Então gostaria de identificar realmente os que são fraude, né? Não, desculpa, os que são perda. E a gente conseguiu ali uma revocação inicial de 60%, que foi bem promissor. Então a gente deu seguir por esse caminho. Então vocês conseguem ver que aqui no começo você tem essa modelagem mais, essa abordagem mais baseada em modelos, né? Então a gente pensa muito em qual modelo que a gente vai usar. A gente pluga diferentes modelos e vê qual que está ali tirando a melhor medida para a gente. Então, qual que vai trazer o melhor valor para a empresa. Então essa abordagem aqui seria totalmente o que vocês veem no Kaggle, e muito totalmente o que vocês veem, por exemplo, em curso de aprendizado de máquina, onde você vai aprender modelo atrás de modelo. Então, um modelo mais poderoso pode trazer coisas melhores, não é verdade? Aqui eu diria que nem sempre, que já é um indício que talvez nem sempre. Ok, que a gente estava resolvendo problemas diferentes, mas nem sempre, né? Então, mesmo por algoritmos específicos, como a árvore de isolamento aqui, não foi tão bom para o problema que a gente queria resolver. Mas, de qualquer modo, essa é uma abordagem inicial baseada em modelos, né? Então, a gente está pensando em qual modelo usar. Então, ok, a gente escolheu o XGBoost. O que a gente faz agora? Então, agora a gente vai para uma modelagem baseada em dados. Então, agora a gente vai usar 20% dos dados. Nesse ponto aqui, os 15 atributos, na verdade, um deles mudou. Então, na verdade, a gente colocou um atributo que era mais preditivo e tirou um menos preditivo. Então, é meio engraçado aqui, mas vocês estão vendo o mesmo número, mas na verdade é um atributo diferente. E a gente usou 20% dos dados. Então, aqui a gente estava falando quase de meio bilhão já, né? De linhas, né?
E aqui a revocação aumentou de novo, ela foi para 70%, o que, ou seja, é muito mais promissor. Então, nesse caso aqui, ao invés de a gente tentar de novo mudar o um modelo, fazer uma coisa mais complexa, o que a gente percebeu é que, bom, a gente colocou mais dados, trocou features, a gente entende a feature que está entrando, então essa abordagem baseada em dados, agora iterativo, funcionou melhor. Então, ela trouxe um ganho maior do que as outras abordagens de modelo que a gente tentou anteriormente. Mas a gente chegou num ponto aqui onde chegou basicamente um gargalo. Então a gente chegou a aumentar um pouco mais o conjunto de dados, né, colocar mais atributo, não estava indo, não funcionou. Então como que a gente fez? Bom, a gente parou e a gente viu que na verdade o problema estava sendo que o modelo ele não estava indo muito bem em umas lojas que elas basicamente elas tinham perdas, só que essas perdas elas não eram exatamente tão pequenas. Então o modelo estava basicamente extrapolando e pensando assim, bom, é melhor eu pegar o maior conjunto deles, independente se eles são grandes ou não. O que por um lado, faz sentido, porque você pode ganhar ali no volume de vários, mas você também quer evitar aquele cara das GPUs que provavelmente vendeu milhões e milhões de dólares, né? Então, o que a gente fez? A gente voltou para uma abordagem baseada em modelo. Então, a gente foi direto no modelo e a gente deu um peso especial para amostras que elas tiveram perdas grandes bem no finzinho dos 90 dias. Então, a gente voltou aqui e mexeu na função de perda do modelo. Então, quando você faz isso, a gente volta de novo para a abordagem em modelo. Então, esse vai e volta, eu diria que é uma coisa muito interessante que eu vejo, assim, que na indústria acontece muito mais que, por exemplo, na academia, né? Onde você basicamente pluga modelos diferentes e espera que o resultado seja melhor, né? Então, aqui, basicamente, a gente reabordou ele com o modelo e a gente teve uma revocação um pouco mais alta. Então, aqui no fim, alguns resultados finais para vocês entenderem. Cinco, a gente conseguiu prever ali os cinco, são 5 meses antes da maior perda. Então, quando a gente fez um backtest, né, que é basicamente quando você imagina que você está no passado, e aí você roda o seu modelo e você vê qual é o resultado dele, porque você sabe qual é o futuro. Então, antes da maior perda do payments ali, que estava, eu acho que não posso falar o número, mas são vários milhões de dólares, antes dessa perda, grande perda acontecer, o nosso modelo conseguiu identificar que ela aconteceria 5 meses antes, o que é um grande ganho, né? Então todo mundo ficou muito feliz porque, enfim, se esse modelo estivesse lá, ele conseguiria ter prevenido essa perda de acontecer, né? Então essa perda foi em milhões de dólares, a gente preveniu ali, acho que eu posso falar para vocês, seriam mais de 5 milhões de dólares, né, em perdas no backtest que a gente fez. E no geral, a revocação final no teste, no, no, nos dados completos, ficou em 70%. Então tem um asterisco ali, só porque eu preciso explicar para vocês que vocês podem pensar assim, bom, mas isso é menor do que o que você acabou de mostrar para a gente. É verdade. Só que quando eu mostrei para vocês o anterior, a gente tinha uma ideia de quantos tickets, porque esse modelo basicamente ele gera tickets que vão para uma plataforma onde pessoas podem trabalhar, analisar e bloquear alguma conta do Shopify Payments para evitar essas perdas de acontecerem, né? E baseado nisso, as pessoas têm limite, os computadores não têm limite, mas as pessoas têm limite do quanto ela pode trabalhar. Na época que a gente desenvolveu aquele modelo, a gente achou que eles conseguiriam trabalhar basicamente em 5 mil tickets por mês. Mas, de fato, eles só conseguiram trabalhar em 3 mil, assim, com força, assim, era bem difícil. Então, basicamente, essa perda de 5% aqui que vocês estão vendo, esses 50 bips que vocês estão vendo aqui, basicamente é porque a gente teve que reajustar para o volume de dados que eles conseguiriam trabalhar. Mas, de qualquer maneira, a gente, ok, os 70% ali não é exatamente o que a gente viu antes, mas é uma perda tão gritante baseada no que a gente viu, né? Então, assim, o modelo ainda conseguiu trazer muito valor para o Shopify. Então, assim, eu queria abrir aqui para discussão, assim, uma coisa para a gente pensar é qual é a hora de você usar abordagem baseada em dados ou em modelos, né? Então, eu acho que aqui essa discussão é muito cabida e, particularmente, hoje em dia, se pensa. Eu consigo ver onde pesquisas pensam muito nisso, então várias pessoas elas acabam questionando a academia, né? Como porque. Eu posso falar com causa, basicamente pesquisa em aprendizado de máquina tende muito a ser basicamente você faz alguma mudança, algum modelo, você faz uma arquitetura diferente e você testa um monte de base e você publica artigo. O que é uma coisa meio triste, assim, eu particularmente acho meio triste, porque, enfim, mas essa é uma opinião mais pessoal, mas eu também gostaria de dizer, por exemplo, eu fazia parte de um grupo de pesquisa recentemente com o professor Thiago, da UFSCar, onde a abordagem de dados foi uma coisa que a gente usou basicamente, assim, você não falava, mas era basicamente o que a gente estava fazendo. Então, a gente tinha poucas amostras. Então, era um caso de medicina. Então, a gente tinha poucas amostras. E, basicamente, a gente tinha que entender, né? Então, um grupo de pesquisa ali tinha que entender a distribuição, entender o que traria mais benefício, testar, assim, o que tem mais poder preditivo. E se a gente fosse pegar bases externas, entender como os atributos daquela base externa bateriam com os atributos da base original. Então, a coisa que eu acho mais fantástica nesse tipo de pesquisa
foi que basicamente o modelo não foi mudado por meses. O modelo ele foi definido tipo no dia 1 e basicamente foi percebido que, bom, os dados são o que importa aqui, então a gente tem que pensar mais nos dados com mais carinho. Mas também existem casos em escala, por exemplo, onde você vai pensar, por exemplo, no, sei lá, GPT, por exemplo, que é um modelo aí que gera texto, né? Que provavelmente vocês já conhecem, todo mundo já ouviu falar, e quando você pode fazer fine-tuning dele. Então, assim, agora os dados, de novo, são muito importantes, porque você tem essa base que foi treinada aí em domínio público, com bases públicas, mas você quer que ela funcione especificamente para o seu projeto. Ou seja, transfer learning e fine-tuning são coisas onde talvez faça mais sentido ir para dados. Mas, como eu mostrei aqui para vocês também, mesmo quando você está resolvendo problemas onde o alvo é muito específico, ficar migrando entre as duas abordagens é uma coisa que traz muitos benefícios, né? Então, vocês poderiam pensar assim, nossa, mas por que que você não passou mais tempo, talvez, entrando no TensorFlow ali, fazendo uma classificação? Porque basicamente não faria sentido, né? Então, ele, basicamente, a gente entendendo como funciona uma arquitetura ali do TensorFlow, se a gente tentasse fazer ele aprender muito, talvez ele ficasse ali overfitted, né? E sobreajustado, né? E aí, se ele ficasse sobreajustado, as predições não seriam tão boas. Então, ficar indo e voltando aqui nessas abordagens é uma coisa que eu acharia extremamente beneficial. Então, a minha dica para vocês, quando vocês começarem a abordar aprendizado de máquina, no geral, vocês vão aprender muito baseado em modelos, mas sempre quando vocês abordam um problema, pensem muito nos dados. Os dados são muito importantes. Entender distribuições é muito importante. Entender o comportamento, porque distribuições definem o comportamento, né, dos dados. Então, eu diria que isso é a coisa mais importante quando você faz um modelo de aprendizado de máquina. E aqui eu gostaria de deixar aqui um link também para vocês. Eu acho que essa apresentação vai ficar disponível depois para vocês, mas eu e os colegas de trabalho, recentemente, nós falamos exatamente sobre isso, sobre modelos, sobre abordagem focada em modelos e abordagem focada em dados. Então, ele está em inglês, é todo em inglês, mas, assim, se vocês quiserem dar uma olhada aí, eu deixei o link aí para vocês. Vocês podem ir, então é uma hora meio longo, mas a gente aborda justamente casos específicos. Esse modelo que eu acabei de apresentar para vocês é um deles. Então a gente aborda esses casos específicos e fala para vocês assim como e quando vocês podem abordar um ou outro, e algumas coisas, por exemplo, como que você trataria os dados e como que você conseguiria entender mais sobre as distribuições. Então, aí, se vocês tiverem um tempo aí, dê uma olhada. E aqui, para terminar, eu gostaria de basicamente dar um exemplo para vocês, um exemplo meio simples, mas como eu não mostrei o código, não teria como mostrar o código desse modelo, porque, enfim, é um pouco monstruoso. Então, eu vou deixar um exemplo mais simples para vocês verem na prática exatamente como a diferença das abordagens, o que ela traz na realidade. Então, aqui tem alguns imports, né? Então, enfim, eu coloquei aqui só para completude mesmo. Então, aqui a gente começa carregando a base Iris, que é uma base de, basicamente, ela define flores, então ela tem ali dados sobre o comprimento e a largura de flores dessa base Iris, né? E basicamente a sua ideia, o seu alvo aqui é identificar três tipos diferentes dessas flores, né? Então, aqui eu estou carregando essa base de dados e os atributos e carregando o alvo. E agora eu basicamente crio aqui um data frame, né? Que é basicamente a base de dados com esses atributos. Eu faço um shuffle ali esse sample aqui, basicamente para ele ordenar as linhas, né? Para, enfim, porque a gente vai treinar os modelos. E aqui eu estou fazendo uma coisa muito, muito simples, tá, gente? Assim, é só para mostrar mesmo o ponto. Então, eu crio um holdout aqui, que ele vai ter basicamente holdout, para quem não sabe, o holdout é quando você tem um conjunto de dados, você pega uma fatia desse conjunto, né? E você vai usar esse conjunto para você testar qualquer modelo que você treinar ele no outro lado. Então, basicamente, eu tenho 150 amostras, eu pego 50, que eu vou testar depois. Então, ela ali vai ser o meu conjunto de ouro, né? E eu estou pegando 100 amostras aqui, que eu vou usar aqui para o nosso treinamento. Aqui, basicamente, o que eu estou fazendo eu estou simulando, basicamente, o que eu mostrei para vocês. Vocês lembram ali que a gente usou 20% ali no final, né, para eu treinar um modelo? Então, basicamente, desses dados, eu vou fingir que no começo eu só tinha esses 20%, tá? Então, para mostrar para vocês como que você aumentar os dados ali faz alguma diferença. Então, aqui, basicamente, eu escolhi três modelos e eles estão indo em ordem de complexidade, digamos assim. Quando você aprende na faculdade, seria exatamente nessa ordem que você aprender esses três modelos. Então, primeiro ali uma regressão logística, né? Que é basicamente você tenta colocar uma linha ali, depois você define, enfim, deixando bem mais simples, né? Você define ali um ponto de corte, onde você fala, ok, se passar desse ponto de corte, ele vai ser positivo ou negativo. É árvore de decisão, onde basicamente é uma árvore, e você pode pensar, acho que if else, eu acho que seria o jeito mais fácil.
E ali o SVM, que são máquinas de vetores de suporte, que são bem mais complicados como elas funcionam, mas são baseadas em matrizes ali, e são modelos, vocês podem entender que são modelos bem mais complicados, assim, se vocês não entendem o que é um SVM. Então eles estão aqui nessa ordem, né, do mais fraco, entre aspas, ao mais forte, que é o que alguém pensaria, né? E aí eu treinei dois modelos aqui, desculpa, dois batches, né? Então, os modelos foram treinados nas features menores, ali no Fitted Models Small, ali o primeiro, vocês vão ver que, basicamente, eu treino com os 20% dos dados e apenas com as duas primeiras colunas. Então, eu estou dando menos atributos para ela. Enquanto o segundo seria, digamos assim, no momento onde eu consegui mais features, eu consegui ver ali que elas são boas, eu consegui mais dados, né? Então, para vocês verem a diferença. E aqui no final, basicamente, de novo, esse aqui é um exemplo muito simples. Na vida real, eu não usaria acurácia para medir isso daqui, mas só para deixar o ponto mais simples, eu usei acurácia aqui para medir no holdout qual é a qualidade de todos os modelos, tanto no pequeno quanto no grande. E aqui são os resultados. Então, vocês conseguem lembrar assim que o small são menos dados, menos features, e a ordem deles é regressão logística, árvore de decisão e o SVM. Então, vocês conseguem ver aqui que o que eu gostaria de chamar a atenção por exemplo, a parte da regressão logística. Onde algumas pessoas achariam que esse é o modelo mais fraco. Então vocês viram que eu não fiz nenhuma alteração, eu usei eles como eles vieram dos atributos, já que vieram do scikit-learn. E mesmo assim, na base pequena, a regressão logística ainda foi melhor que o modelo mais avançado. Então isso já mostra, por exemplo, um desafio, eu diria, né? Seria um desafio à abordagem baseada em modelos, onde você pensa que sempre modelos mais complexos serão melhores. Então nem preciso testar os mais simples. Mentira, porque dependendo da distribuição dos seus dados. E como esses modelos funcionam, modelos mais simples podem sim ser melhores do que modelos mais complexos. E não só isso, tem ali a diferença de quando você coloca mais features e mais amostras, como a acurácia basicamente explode, né? Então, em todos os casos, ela explode, mas ainda assim a regressão logística ainda ganha de modelos mais complexos. Então, eu queria deixar essa mensagem aí para vocês, assim, no modelo uma coisa mais factível, assim, né? Tipo, uma coisa bem mais Kaggle, digamos assim, onde basicamente não se apaixonem diretamente pelo modelo. Às vezes, entender realmente quando você tem a base de dados, qual é a distribuição, se você consegue, qual é a relação entre ela e o alvo, isso vai trazer muito mais benefícios nesse caso, né? Então, aqui para terminar, para concluir, os principais aprendizados aqui. Então, nem sempre o modelo mais complexo vai dar métricas melhores, então não se apaixonem pelo modelo, se apaixonem pelo problema. Então, entendam bem a fundo o problema que vocês estão resolvendo para vocês conseguirem trazer impacto. Entender o domínio permite que utilizemos melhores atributos, então vocês entendendo basicamente aqui. Qual é o que você está tentando resolver? Então, por exemplo, no meu caso ali do Shopify Payments, era bom, a gente sabe que os últimos, talvez os últimos dias de mês contíguos não fazem sentido. Então, entender a fundo o problema permitiu que a gente redefinisse ele de uma maneira que fosse mais fácil para um modelo de aprendizado de máquina e também que trouxesse mais impacto para a empresa. A qualidade e volume dos dados, ela é um preditor, então, basicamente, eu tenho um colega que ele basicamente fala: se você coloca lixo, você vai prever lixo. Então, essa é uma coisa muito importante de se entender e assimilar, eu diria, que é basicamente não é só ponto fit, né? O nosso trabalho não é só ponto fit, o nosso trabalho é realmente entender a fundo ali as distribuições, entender como o poder de predição e como esses dados funcionam. E basicamente, para terminar aqui, é entender o contexto, né? Se você souber bem a fundo o contexto, você pode escolher as features certas e você pode entender basicamente qual é o melhor algoritmo para aquele problema que você está resolvendo, né? Então, no geral, às vezes. Você pode, por exemplo, pensar que é predição de séries temporais, né? O melhor seria você usar RNNs, né? Então, por exemplo, problemas de classificação, problemas de anomalia, você vai algoritmos específicos, por exemplo, como a gente tentou. Mas é sempre bom você usar essa base de entendimento e quando você coloca a prova, você comparar eles de uma maneira mais objetiva, que foi o que a gente fez no caso, por exemplo, de floresta de isolamento com um problema de classificação mais vanilla, digamos assim, né? Então é isso, gente. Obrigado por assistirem. Muito obrigado. Espero que isso tenha sido assim, que isso ajude vocês aí na carreira de vocês e quando vocês abordarem problemas de dados. E eu sou aberto a perguntas que vocês tiverem. Aqui de novo está o meu GitHub e o meu site, onde tem as minhas redes sociais, se vocês quiserem me seguir ou mandar e-mail também. Eu estou sempre aberto para conversar e bater um papo. Muito obrigado, gente. Muito obrigado, pessoal. Breno, agradeço pela participação, por ter compartilhado com a gente esse tema, seus aprendizados e suas experiências profissionais dentro da sua carreira.
Antes de a gente abrir agora para a parte de dúvidas, eu queria só, Breno, que você compartilhasse com o pessoal também um pouquinho sobre grandes marcos da sua carreira, de forma sucinta mesmo, só para poder compartilhar com eles, né? Talvez muita gente aqui não saiba, mas o Breno já foi aluno da UFSCar Sorocaba, já esteve participando da Secote como público, como organização, e hoje o Breno está na Shopify, morando no Canadá, então acho que é interessante compartilhar um pouquinho. De forma sucinta, os grandes marcos de como você fez para chegar até onde está na sua carreira, nesse momento atual. E aí a gente abre para dúvidas, tanto voltada para o tema que foi apresentado, quanto dúvidas também sobre carreira no exterior e sobre formação. Legal, tá. De forma meio breve, assim, eu acho que eu pincelei um pouco aí em cima disso, mas sim, eu fiz um técnico aqui na cidade onde meus pais moram, que é Indaiatuba, e depois disso eu entrei na UFSCar Sorocaba, né? Então eu fiz a minha graduação. Durante a minha graduação, eu tinha certeza que eu ia virar professor. Então eu fiz muita maratona de programação, então desde o meu primeiro ano eu fiz maratona de programação todos os anos, então a gente foi competindo. Meu time chegou na final brasileira no último ano, que foi muito divertido. Então, eu realmente recomendo maratona de programação, mas eu não diria que foi a maratona de programação que me ajudou muito, assim, mas assim, eu recomendaria muito assim, para o pessoal que está pensando em fazer. Mesmo se vocês estiverem no primeiro ano, eu acho que é uma experiência muito legal de se ter, assim, é uma coisa muito divertida. Durante a minha graduação, eu fiz basicamente a maior parte da pesquisa que eu fiz foi em teoria dos grafos com a professora Cândida. Então eu fiz uma iniciação científica com ela, então foi por isso que eu achei que basicamente eu iria para a área mais acadêmica, que eu sempre gostei bastante, e no meu quarto ano eu fui para o Ciência Sem Fronteiras, que era, infelizmente não existe mais, mas eu fui para o Ciência Sem Fronteiras no Canadá também, e eu estudei lá um ano, e eu também fiz pesquisa em teoria dos grafos lá, né? Então eu estava muito focado nessa área mais assim da matemática, né? E aí, quando eu voltei para o Brasil, como eu já tinha essa área mais, eu já tinha essa experiência mais acadêmica, eu queria testar como que seria mais a indústria. Então, ao invés de fazer o TCC, eu não sei se vocês podem escolher, se mudou, mas, enfim, lá eu podia escolher, né? E aí eu escolhi fazer o estágio lá, o estágio no final do curso, né? E aí eu fiz um estágio na CodeMiner, em Sorocaba, por 6 meses, então foi back-end, eu fiz bastante Ruby lá, basicamente eu não sabia Ruby, eu fiz só Ruby, então aprendi lá e ganhei alguma experiência, e eu decidi ficar na indústria, assim, eu entrei no mestrado, na verdade, mas eu decidi ficar na indústria, e o mestrado inicialmente, a minha área de concentração era teoria dos grafos, mas eventualmente eu mudei para aprendizado de máquina. Eu gostaria de deixar aqui um asterisco para vocês, eu não me arrependo da minha decisão, não me arrependo da minha pesquisa. Apesar que eu gosto muito da pesquisa que eu fazia em teoria dos grafos, mas eu fui inocente em achar que eu precisava de um mestrado em aprendizado de máquina para trabalhar na área de dados. Então, se vocês, aqui um conselho que eu posso dar para vocês, se eu pudesse dar para um Breno antigo, você não precisa ter uma área de concentração em aprendizado de máquina para trabalhar em dados. Quando eu entrei no Shopify, basicamente o que eu vi foi que a minoria das pessoas, na verdade, vem de ciência da computação, a maioria, na verdade, vem de astronomia. Então, o pessoal é físico, ele é astrônomo, o pessoal é engenheiro de alguma coisa. Então, a área de dados é uma área muito diversa, né? E eu acho que backgrounds diferentes são muito bem-vindos, né? Então, por exemplo, a minha última gerente, ela tinha um doutorado em teoria dos grafos. Então, não, vocês não precisam necessariamente fazer aí uma área de concentração, se vocês estiverem pensando nisso, não precisa ser uma área de concentração em dados especificamente. Apesar de que ajuda um tanto, né? Em algum certo modo, você vai ganhar uma experiência ali. Mas pensem nisso, acho que vão mais assim, se vocês querem ir para dados, eu diria, tentem mais ir pela área que vocês gostam mais e são mais chamados, né? Mas assim, depois da minha passada pela CodeMiner, ali no meu estágio, eu comecei a trabalhar para uma empresa da Colômbia, e eu fiquei lá por 1 ano, e eu era desenvolvedor back-end, front-end lá, e aí o Shopify me convidou eu já tinha aplicado para o Shopify quando eu estava na CodeMiner. Mas 2 anos depois eu recebi um e-mail do Shopify, então não sei se é relacionado, talvez, provavelmente seja, né? Eu estava no banco de dados deles, talvez, e eles me chamaram para eu aplicar para uma vaga de front-end. E eu aceitei, eu fiz a entrevista, passei lá no processo, e quando eles terminaram, basicamente nos primeiros 6 meses, o meu líder lá no Canadá, ele já estava no Shopify há 10 anos, mais ou menos, acho que 9, 10 anos quando eu entrei. E ele notou, basicamente, assim, nas nossas reuniões semanais que a gente tinha, que talvez as minhas aptidões eram mais voltadas para a área de dados.
Então, ele recomendou que eu conversasse com a diretora, a pessoa que era diretora de dados na época, de um dos times, né, uma das diretoras. E eu conversei com ela, passei um dia no time. Eu falei, é isso que eu quero fazer no meu dia a dia. Assim, não, não estou falando mal de front-end especificamente, né? Eu sei, vivi bastante ali na área de front-end, né? Mas não sinto falta de JavaScript. Digamos assim, não sinto falta não dessa zona. Mas aí eu senti que dados era o que eu queria fazer todo dia. E basicamente é isso. Mas eu também tenho que dizer assim que não, atualmente, por exemplo, o Shopify não está mais dando a modalidade que eu tinha. Então, eu diria que, assim, eu gosto de. É verdade, tem tudo assim que eu fiz ali, a minha experiência, mas eu diria que tem um quê de sorte também, de você estar ali na hora certa quando a oportunidade aparece, né? Então, só para deixar a coisa mais real aqui, eu também acho que existe essa questão de você estar no lugar certo na hora certa, infelizmente. Perfeito, Breno. Muito obrigado aí por ter compartilhado também, além do tema, todo esse know-how, experiência aí na sua carreira até o momento atual. Então, pessoal, vamos abrir agora para a parte de dúvidas, tanto para a parte de carreira, se vocês tiverem alguma curiosidade, mas também em relação ao tema de machine learning para a previsão de fraudes em pagamento na Shopify. A gente já tem aqui três perguntas do professor Tiago. A gente vai aguardar ele enviar aí, ele falou. Perfeito. Ele falou que está valendo seu diploma, Breno. Bora lá. Bom, a gente tem uma pergunta do Vinícius Terra, que ele disse o seguinte: Bom dia, obrigado pela palestra. Poderia comentar como foi o processo para conseguir a primeira vaga no exterior? Tá. Ah, sim. A primeira vaga no exterior que eu tive foi essa empresa da Colômbia que eu falei, né? Então, essa empresa eu basicamente achei no site que ainda existe, que é o chamou AngelList. E o AngelList, ele é basicamente um site de startup. Então, essa empresa que eu entrei, na verdade, não era uma empresa grande, tá? Eu esqueci de falar isso. A primeira empresa que eu trabalhei remoto, eu falei que ela é da Colômbia, mas na verdade ela está baseada nos Estados Unidos. Então, ali ela eu considero que, enfim, mas ela, enfim, exterior, né? Eu achei ela na AngelList, onde tem bastante sites de startup. Então, eu entrei mesmo sabendo que era uma startup, porque eu gostei muito da motivação da empresa, que era basicamente criar sistemas para ajudar crianças em países subdesenvolvidos a aprender a programar. Então, eu achei muito legal ali a motivação do negócio, né? E aí eu consegui. Basicamente, eu apliquei lá para essa empresa e aí deu tudo certo, né? Nas entrevistas, eu fui contratado. Então, essa foi a primeira. O Shopify em si foi como eu comentei. Eu apliquei para o Shopify porque eu conhecia a empresa. Como eu tinha ido para o Canadá, eu sabia da empresa. E aí eu apliquei para ela quando eu era um estagiário ainda na CodeMiner. Mas ali eu recebi literalmente a resposta automática do tipo, não, não, não vai dar certo. E aí anos depois eles entraram em contato comigo. Então eu não apliquei de novo para o Shopify, né? Eu acho que talvez eu entrei ali na base de dados deles mesmo. Mas a primeira eu recomendaria a AngelList, assim que eu sei que ainda existe. Tem várias empresas bacanas lá que dá para você aplicar e trabalhar. Perfeito, Breno. Muito obrigado. Agora a gente tem já as três perguntas do professor Thiago. A Ok. primeira é: dado o enorme volume de dados, os modelos são normalmente treinados por cloud? Ah, sim, essa é uma ótima pergunta. Sim. Eu tirei, na verdade, meus slides dessa apresentação onde eu mostrava como era a estrutura, porque eu cheguei a ficar muito longo, e ela ficou, né? Mas, sim, a gente basicamente tem os clusters onde rodam o Spark, né? Então, esse aqui seriam para Big Data e você modelar os dados, transformar eles, né? E, enfim, limpar os dados. E esse cluster também ele vai criar as tabelas onde a gente usa para análise, né? Então você vai fazer análise que a gente chama Presto, que hoje é o Trino, que era do Facebook, né? O Presto continua sendo do Facebook, mas enfim, você consegue usar SQL ali para fazer query nesses dados, mas eles também ficam gravados ali no Google Cloud, né? Então o Shopify inteiro está no Google Cloud, tanto a parte de dados quanto a parte de produção de engenharia, né? Roda no Google Cloud. E então eles ficam armazenados ali em disco, né? Como parquet. E então, parquet, para quem não sabe, basicamente imaginem, que vai ser uma comparação meio ruim, mas é um sistema de armazenamento de dados colunar. Então, é tipo, imagina um JSON, só que JSON você vai ter todas as estruturas das linhas e todas as colunas. Mas colunar é basicamente se você pegar uma tabela, as colunas estão gravadas no disco ali de uma maneira que fique mais fácil de pegar por coluna. Então, parquet é basicamente isso, é otimizado para isso. E o treinamento é feito também no Google Cloud. Então, a gente tem lá eles ficam mudando de nome o tempo inteiro, mas acho que agora chama AI Platform, alguma coisa assim, mas chamava Google Cloud Machine Learning, enfim, fica mudando de nome. Mas a gente, sim, a gente treina os modelos, eles acontecem nessa plataforma, então a gente
basicamente tem que mover os parquês ali para o disco onde está mais perto ali do cluster do machine learning, e ali é mais fácil a gente pegar, por exemplo, no nosso caso não precisou, né? Mas, por exemplo, no modelo do Capital lá, que era o meu time anterior, a gente tinha uma rede neural, então a gente consegue bem mais fácil pegar, por exemplo, GPUs lá, né? Então, sim, tudo é feito na nuvem, nada é feito local. Mesmo os notebooks, quando eu comentei aqui dos notebooks, eu acho que é uma coisa importante falar, tinha milhões e milhões de linhas, esses notebooks eles rodam na nuvem também, eles estão rodando em cima do Google Cloud. E os nossos notebooks também têm acesso a GPU se a gente precisar e tal. Então tudo é cloud, a gente não faz nada em disco, nada, nada, nada. Perfeito. Breno, a segunda pergunta do professor Tiago é: com respeito à seleção dos dados usados para treinar os modelos, 15% iniciais, foi feito de forma totalmente aleatória ou aleatória mantendo a proporção e distribuição dos dados ao longo do tempo? Exatamente. É o segundo. Então a gente distribuiu, é que a gente percebeu. É que, bom, é um problema muito difícil, aquele tipo de problema onde se você treinar um modelo às cegas, você vai ter 99% de acurácia, porque basicamente você prevê que todo mundo não vai ter perdas, né? E então, sim, é o que a gente fez, na verdade, a gente fez até uma distribuição um pouco diferente, porque a gente queria quase como fazer um teacher forcing, assim, de deep learning. O que a gente fez, basicamente, foi a gente estratificou os dados, né? Então, conseguiu separar eles na mesma distribuição que eles estavam. Então, a gente, na verdade, dividiu em faixas de perdas e a gente estratificou baseado em faixas de perda, né? Então, por exemplo, ali de 10 mil a 100 mil, 100 mil a meio milhão, 2 milhões. Então, a gente fez algumas faixas, estratificou desse jeito as perdas através do tempo, né? E uma coisa que a gente fez que eu diria que é um pouco não ortodoxa, que foi as coisas que eu falei do teacher forcing, é que, ainda assim estratificando, você ainda fica com poucos dados. Quer dizer, a diferença, né, a proporção entre classes positivas e negativas é gritante, porque tinha poucas perdas, né, ainda mais perdas milionárias. Então, o que a gente fez foi manualmente diminuir o tamanho das classes negativas. Então, a gente tirou isso. Uma outra abordagem que a gente testou também, eu acho que é interessante falar, é que normalmente quando você usa essas séries temporais para esse tipo de predição, no geral você tende, por exemplo, como a gente fazia no Capital, é a pegar toda a história de uma loja e deixar ela inteira, né, o intervalo inteiro, né, dos dados ali para o treinamento. Mas nesse caso específico, o que a gente pensou é basicamente assim, basicamente o que a gente está tentando fazer não é prever exatamente a linha temporal. Então a gente quer prever um evento, uma anomalia. Então como a gente quer prever uma anomalia, vamos fingir que na verdade esses são eventos isolados, não baseados na mesma empresa. Então, apesar da mesma loja, ela está totalmente ou no treinamento ou no teste, então a gente garante isso para não vazar dado, a gente não necessariamente tem um dado contíguo dela, assim, se você olhar nos dados, a gente não teria ele contíguo. A gente faz um sampling ali para tirar, por exemplo, pedaços que não importam tanto da história da empresa. Ótimo. Agora a gente vai para a última pergunta. E antes disso, eu queria dar um recado rápido. Pessoal, não esqueçam de confirmar sua presença agora no final da palestra para estar participando do sorteio e também para receber os créditos de participação. Bom, a última pergunta do professor Tiago é: como é feito o monitoramento da qualidade dos modelos que estão em produção? No caso do modelo degradar, é feito um retreinamento offline ou o modelo aprende de forma online? Ok, essa pergunta é muito, muito boa. Infelizmente, na minha carreira na indústria, eu não vejo retreinamento online acontecer. Eu acho que isso não é uma coisa que é muito comum de acontecer. Nesse modelo específico, a gente não chegou a implementar. Ok, eu vou responder a primeira pergunta. Como que a gente monitora a qualidade? Essa daí é uma coisa mais fácil. Então, a gente ali tem o nosso holdout a gente tem o rollout e basicamente toda vez que ele roda o treinamento, ele vai rodar ali as métricas e a gente tem os dashboards que a gente vai acompanhar as métricas mais importantes ali, né? Como revocação, precisão, né? A gente tem acurácia, mas ninguém usa. Enfim, e basicamente assim, eu tirei algumas dificuldades aqui na palestra, mas existem classes diferentes. Na verdade, não é uma classe só de perdas, são duas classes de perdas, porque são perdas onde o Stripe gostaria de ver perdas e são perdas onde a gente gostaria de ver perdas, para a gente ter um monitoramento melhor. Então a gente tem essas métricas assim que ficam no dashboard e basicamente a gente tem a série temporal de todos os treinamentos, né, de como elas acontecem. Agora, o maior problema que eu diria é a degradação com o tempo, porque eu sempre penso, se a gente tiver o preditor perfeito e você sempre acreditar na gente, o que vai acontecer é que os seus dados agora vão ficar poluídos no futuro, né?
porque você nunca mais vai ver essas perdas. Então, como é que o seu modelo vai ser bom, né? Então, basicamente, uma coisa que a gente estava querendo implementar. Então, eu saí do time, eu falei que estava migrando, né? Agora eu voltei a ser mais contribuidor individual. Quando eu estava saindo do time, o que a gente estava começando a implementar ali é o que a gente chama de rollout universal. Então, rollout universal, basicamente, é um conceito onde você, de tempos em tempos, você vai tirar uma porção da sua população, você guarda ela e você fala que não, você não pode tocar nela, né? Então, ela basicamente não vai passar pelo sistema, a gente vai acompanhar esse rollout, então a gente acompanharia ele por 3 meses, que seria os 90 dias, né? E então, a gente veria se teria perdas ou não, mas pelo menos esses 3 meses, eles estão seguros, né? E eles não estão poluídos, porque o modelo não rodou neles. Então, a cada 3 meses, esse rollout seria refeito, né? Então, a gente pega outras outras lojas, né, que não estavam nele e fica trocando. Então, elas voltariam, as lojas poderiam ir e voltar desse rollout universal. Então, essa era a ideia que a gente estava implementando aí para garantir que, com o tempo... Então, o modelo está sempre treinando, ele treina a cada 15 dias. Então, ele sempre treina com base nos dados, né, ali que a gente tem. Basicamente, ele treina a cada 15 dias com dados de até 3 meses atrás, né, que a gente precisa dos 90 dias, né? Então, ele está 90 dias no passado, mas ele treina a cada 15 dias, né? Então, essa é a ideia que a gente tinha desse rollout universal aí de ficar passando lojas para ele para garantir que nesse retreinamento que está acontecendo... a gente garanta que pelo menos alguns dados que poderiam eventualmente virar perdas, eles entrem no treinamento de novo, então tem essa retroalimentação e a gente garante que com o tempo aí a gente não perca essas tendências, né, de perda. Perfeito. Muito obrigado, Breno, por ter esclarecido as dúvidas, por ter apresentado esse tema e por ter compartilhado os pontos da sua carreira, várias dicas. Acredito que todo mundo aqui se sentiu contemplado e ajudou muito essa sua participação dentro do nosso evento. Obrigado. Bom, pessoal, agora nós vamos fazer uma pausa para um intervalo de 5 minutos. E durante esse intervalo, a gente vai apresentar um vídeo sobre alguns patrocinadores e vocês podem conhecer um pouquinho das empresas. E nós voltamos em 5 minutos com a palestra da FIT sobre pesquisa e desenvolvimento no Brasil. E antes disso, gostaria de compartilhar com você um agradecimento a todos os patrocinadores do evento: Itaú, OpSoftware, Porto Seguro, Alura, Breno Feitas da Shopify, Bizambev, FIT, Instituto de Tecnologia, Cato, Ericsson e Rock Monks. Agora a gente vai apresentar para vocês um videozinho sobre alguns patrocinadores e voltamos em breve com a próxima palestra. Tem horas que eu adoraria pôr o meu dinheiro em alguma dessas empresas de tecnologia, sabia? No Itaú. No Itaú? Itaú? Mas Itaú é um banco. Qual o problema? Ué, mas Itaú é um banco e uma empresa de tecnologia. Como é que é isso? O Itaú tem ciência de dados na nuvem, inteligência artificial. O Itaú tem um algoritmo que faz 12 bilhões de combinações para entregar uma recomendação de investimento. Então não para. Incrível, né? Às vezes a solução tá bem na nossa frente. E vem mais por aí. O Itaú não para porque você não para. Itaú, feito com você. Poxa. Por que o Itaú não anuncia isso? A inovação é você conseguir compartilhar esse conhecimento das mais variadas maneiras. Transformar esse conhecimento em capacitação, transformar em oportunidade para tratar com a comunidade, as universidades, para que aquele compartilhamento seja disseminado e a gente possa ser um beacon de tecnologia no futuro, né, realmente trazendo prosperidade para a comunidade toda. Mas o mais importante é o efeito que a tecnologia gera, né? A gente gosta de inteligência artificial, sim, é legal, mas quando que a gente aplica inteligência artificial e consegue ter um impacto legal para a sociedade? Isso é mais importante. Então, aplicar inteligência artificial, por exemplo, num diagnóstico médico e ter diagnósticos mais precisos, mais rápidos, mais baratos, isso sim é o legal da tecnologia. Would you hold me if I told you? We can just run away, so come my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rainforest.
Você quer mergulhar em tecnologia? Na nossa plataforma, você vai encontrar especialistas e líderes nas diversas escolas de data science, de mobile, de front-end e tudo aquilo que é relativo à experiência da vida de uma empresa que trabalha com inovação, que trabalha com software, que trabalha com sistemas, sites e apps. Abraçar o inesperado, estar aberto a surpresas, é aceitando o novo que a gente anda pra frente e coloca a vida em movimento. E quando a gente se sente seguro, faz isso com confiança. Confiança pra se aventurar, pra se arriscar e ir além. A Porto Seguros existe pra isso, ser a segurança que as pessoas precisam para viver com mais liberdade. Sempre em frente. Porque o maior risco é ficar parado. Porto Seguros. Tem horas que eu adoraria pôr o meu dinheiro em alguma dessas empresas de tecnologia, sabia? No Itaú. No Itaú? Itaú? Mas Itaú é um banco. Qual o problema? Ué, mas Itaú é um banco e uma empresa de tecnologia. Como é que é isso? O Itaú tem ciência de dados na nuvem, inteligência artificial. O Itaú tem um algoritmo que faz 12 bilhões de combinações para entregar uma recomendação de investimento. Itaú não para. Incrível, né? Às vezes a solução tá bem na nossa frente. E vem mais por aí. O Itaú não para porque você não para. Itaú, feito com você. Poxa. Por que o Itaú não anuncia isso? A inovação é você conseguir compartilhar esse conhecimento das mais variadas maneiras. Transformar esse conhecimento em capacitação, transformar em oportunidade para tratar com a comunidade, as universidades, para que aquele compartilhamento seja disseminado e a gente possa ser um beacon de tecnologia no futuro, né, realmente trazendo prosperidade para a comunidade toda. Mas o mais importante é o efeito que a tecnologia gera, né? A gente gosta de inteligência artificial, sim, é legal, mas quando que a gente aplica inteligência artificial e consegue ter um impacto legal para a sociedade? Isso é mais importante. Então, aplicar inteligência artificial, por exemplo, num diagnóstico médico e ter diagnósticos mais precisos, mais rápidos, mais baratos, isso sim é o legal da tecnologia. Would you hold me if I told you? We can just run away, so come my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rain for us. Você quer mergulhar em tecnologia? Na nossa plataforma, você vai encontrar especialistas e líderes nas diversas escolas de data science, de mobile, de front-end e tudo aquilo que é relativo à experiência da vida de uma empresa que trabalha com inovação, que trabalha com software, que trabalha com sistemas, sites e apps.
Só navega em alto mar quem tem um porto seguro para voltar. É isso que a gente quer ser para você. Um porto financeiro. Não importa se o oceano é desconhecido, não importa a maré nem a tormenta. Com a gente, você tem a confiança para arriscar seus maiores sonhos e sonhar ainda mais alto. Confiança de uma marca com uma grande história se transforma para estar com você sempre. Enxergando longe, sem nunca sair do seu lado. Unindo soluções financeiras de uma gigante com soluções tecnológicas de quem nasceu digital. Bem-vindo ao seu Porto Seguro Financeiro. Bem-vindo ao Porto Seguro Bank. Bom dia, pessoal. Estamos de volta aqui. Primeiramente, queria agradecer vocês por estarem aqui com a gente nesse último dia desse evento tão legal e tão grandioso, com tanto conteúdo legal. Queria agradecer também os nossos patrocinadores, né? Que sem eles nada disso seria. Agradecer o Itaú, a Opus, a Porto, a Lura, o Breno Freitas, a Bis, a Fit, que estará com a gente aqui na próxima palestra, a Cato, a Ericsson e a Rock Monkeys. Bom, só passando um aviso para vocês. Ao final dessa palestra, continuem aqui com a gente, porque a gente vai ter dois sorteios bem legais. E o que a gente vai ter agora, a gente vai estar chamando o Marcos Nascimento para estar falando sobre pesquisa e desenvolvimento no Brasil e estar falando um pouco sobre o papel dos institutos nisso. Marcos, gostaria de agradecer o seu comparecimento no nosso evento, para estar colocando o seu conhecimento para a gente. E é isso aí, qualquer coisa é só nos avisar. Obrigada, Marcos. Imagina, obrigado você, Tainá, e obrigado ao evento, né? Acho que é um evento super grandioso. Deixa eu só ver que acho que a minha câmera parou de compartilhar. Vocês estão vendo a minha câmera? Ok, pronto. Então, obrigado, Tainá, pelo convite. Eu acho que é super legal bater esse papo com todo mundo. Inclusive porque eu já estive no lugar de vocês, né? E acho que geram muitas dúvidas, muitos questionamentos com relação ao que pode ser feito, como é a pesquisa e desenvolvimento, qual é a diferença do desenvolvimento de software numa pesquisa e desenvolvimento e dentro de outras áreas, de outros setores da parte de software. Então, trazer um pouquinho para vocês sobre isso, sobre o papel. E para começar, né, eu vou falar um pouquinho de mim, antes, para vocês me conhecerem. Então, eu sou o Marcos, como foi apresentado, tenho 31 anos. Formei dentro da UFSCar Sorocaba, então sou aí um veterano de vocês. Fui a segunda turma de Sorocaba, na verdade, né, então 09. Então, eu sei bem como que é aí estar na UFSCar, participar da Secote, saber as milhões de demandas que a gente tem de trabalhos e tudo mais, né? Mas saibam que é muito recompensador, né? E aí, depois eu gosto muito da área de civil, fiz bacharel em engenharia civil também e me especializei fazendo um MBA na parte de gestão, né? Tô no FIT já faz quase 9 anos, né? Tá aí 8 para 9 anos. Eu ingressei como desenvolvedor júnior dentro do Instituto, vim crescendo na parte de desenvolvimento, ganhando, né, quilometragem, que a gente fala, em questão de conhecimentos, know-how, até chegar à parte de liderança, né, como um gerente executivo da parte de sistemas, então responsável por toda a área de software do Instituto hoje. E trouxe aqui um assunto que, quando eu comecei na carreira, eu também achei que confundia muito alguns pontos, e eu queria falar um pouquinho deles para vocês. Então, espero que seja bem tranquila aí a apresentação. Me interrompam a qualquer momento. Fiquem super confortáveis de interromper a qualquer momento. E prometo que não vou me esticar muito, até porque a gente, né, sabe aí que o pessoal está querendo ir para a Copa, já preparar o almoço ali para o nosso jogo que vai ter mais para o período da tarde, tá bom? Bom, seguindo então um pouquinho do que a gente vai falar aí ao longo dessa uma horinha,
né, de conversa, né, eu gosto de falar que é uma conversa, não uma palestra, exatamente porque a ideia é ter a troca de experiências, então eu vou trazer aqui uma série de informações e fiquem super à vontade de nos questionar, né. E a indo pelo caminho, né, qual que é a ideia? Primeiro falar um pouquinho o que é o P&D propriamente dito, porque muitas das vezes ele acaba se misturando com outros assuntos, com outros itens, e é legal a gente esclarecer o que é o P&D. E dentro do P&D, o que, que é a lei de informática que utiliza do P&D para dentro do país? Ou seja, como a gente pode beneficiar algumas das empresas e como os institutos são beneficiados com a lei de informática? E aí a gente emenda com o papel dos institutos com relação ao P&D. E eu trouxe alguns cases para vocês verem, né, o que o P&D pode trazer de benefício para meio ambiente, sociedade, economia, toda essa área de desenvolvimento que a gente vê crescendo cada vez mais. Tá? Bom, então vamos falar um pouquinho do P&D propriamente dito. Então, o que significa pesquisa e desenvolvimento dentro do país? Então, em resumo, o P&D, basicamente, ele é o que a gente chama de pesquisa e desenvolvimento, mas ele também pode ser resumido como um conjunto de atividades caracterizadas como inovadoras e que são focadas em desenvolvimentos, né? Podem ser desenvolvimentos de novos produtos, de novos processos, de serviços, ou até mesmo de coisas que já existem e que a gente está melhorando, né? E uma coisa que é bem legal falar é porque quando a gente fala de características inovadoras, surge aquele ponto de, tipo, o que é uma inovação? Basicamente, a gente costuma falar que tem três tipos de inovação. A inovação local, a inovação nacional e a inovação global. Então, você pode inovar localmente dentro de uma empresa, dentro de um setor privado e etc. E o que é esse inovar local? É trazer algum ganho, algum benefício para dentro da empresa, algo que não existia para ela. Então, dá um exemplo assim para ficar mais claro. Né? Imagina que você é um banco e você não tem a parte de cartões digitais, você não tem a parte de contas digitais, mas outros bancos hoje no país já têm esse tipo de tecnologia. E quando a gente traz essa parte de cartões digitais e contas digitais para esse banco que você está trabalhando, isso é uma inovação local. Por quê? Ela já existe no mercado nacional, já existe no mercado global, mas não existia dentro daquela empresa, dentro daquele segmento que você está atuando. E isso trouxe para aquela empresa um reposicionamento, uma competitividade maior dentro do mercado e dentro do setor. Então, isso também é caracterizado como inovação, só que a nível local. A nível nacional é algo, né, que a gente não tem dentro do país, então pode ser uma tecnologia, um software ou algo que foi desenvolvido, né, hardware, automações que foram desenvolvidas, que existem fora do país, mas não existem dentro do país, e a gente está trazendo essa inovação para o país. Ou global, aí sim, que é o que normalmente quando fala inovação as pessoas pensam, né? Ah, é algo que nunca foi desenvolvido, ninguém conhece e etc. Essa é a inovação global. Mas existem outros tipos de inovação também, e que acho que é válido deixar claro, porque muitas das vezes confunde, e as pessoas até misturam esses conceitos, né, quando falam assim, ah, mas então quer dizer que eu não estou fazendo inovação no trabalho que eu estou ou aonde eu estou. Não necessariamente precisa ser uma inovação global para ser uma inovação, né? E eu trouxe também nos cases ali alguns casos de inovações locais, nacionais e globais, para vocês terem um pouquinho da ideia, tá? Bom, e aí por que investir em P&D, né? Eu já dei uma antecipada, né, na conversa passada ali, do slide passado, mas basicamente a gente tem três pilares do porquê investir em P&D. Primeiro é a competitividade, porque empresas que não investem em inovação, não se desenvolvem, elas acabam não sendo competitivas, né? Então imagine uma empresa que faz, vamos falar assim, uma empresa de sapatos. Ela mantém sempre fazendo o sapato da mesma forma. E outras empresas vão inovando, vão trazendo maquinários diferentes, formas de produção, tipos de sapatos diferentes e etc. A chance dessa empresa crescer e sobreviver é muito pequena, né? Óbvio que existem as exceções, que são aquelas empresas que a gente chama de empresas
fundamentalistas, né? E essas empresas fundamentalistas são aquelas que muitas das vezes, por exemplo, uma Ferrari. A Ferrari, as pessoas confundem. Tem muitas das coisas que elas fazem artesanais. Os bancos são costurados artesanalmente, etc. Mas existe todo um processo produtivo por trás daquilo, na parte das ferragens, dos maquinados, dos chassis e etc., que são todos inovadores. Então, a gente tem que tomar esse cuidado, porque muitas vezes fala assim, ah, mas e aquela empresa super tradicional que está fazendo os sapatos ali manuais? Ok, isso é o diferencial, mas com certeza tem inovação em materiais, inovação em processo produtivo e etc. Então, não, inovação não é só em software, né? A gente tem inovação em hardware, tem inovação em automação, em inovação em marketing, tem uma série de lugares que a gente pode inovar, né? Que aí é o segundo pilar, né? Que para você ser competitivo, você tem que ter estratégias inovadoras e essa inovação vai trazer para você o fazer mais com menos ou mesmo fazer mais com o mesmo, né? Então, muitas das vezes a gente acha que tem que otimizar processos ou criar softwares para fazer mais com menos. Mas muitas das vezes, e até é o que o pessoal pensa em questão de softwares e emprego, né? Fala assim, ah, então as pessoas que estão desenvolvendo software estão tirando emprego de outras pessoas. Na verdade, a gente trabalha com fazer mais com o mesmo. Então, se eu tenho uma empresa lá que tem 1.000 funcionários e eles fazem uma série de processos manualmente, naquelas milhões de planilhas de Excel e etc., eles vão conseguir produzir 2.000 unidades. Se eu digitalizo, se eu inovo os sistemas, crio sistemas para otimizar, eu posso usar aquelas mesmas 1.000 pessoas para produzir, em vez de 2.000 peças, produzir 10.000 peças. Então, o software não necessariamente ele tira emprego das pessoas. Na verdade, ele faz mais com o mesmo. Eu consigo capacitar, formar mais pessoas para fazer com que a gente evolua, com que a gente cresça. E aí entra no terceiro pilar, que é o desenvolvimento das pessoas. Dentro da pesquisa e desenvolvimento, a gente tem algo muito forte também, que é a parte de desenvolver, capacitar pessoas. Porque hoje em dia, tudo está virando tecnologia, né? Então, tudo é no-code, a gente consegue fazer aplicações. Hoje, programação está sendo ensinada, né? Lógica de programação está sendo ensinada em bases fundamentais, escolares. Então, assim, tem muito do que a gente está aprendendo, do que a gente está desenvolvendo, hoje, que a gente começou ali, muitas das pessoas conhecendo dentro da faculdade, ou até mesmo no terceiro ano ali, um pouquinho antes da faculdade, as pessoas mais novas já estão aprendendo nas escolas, no ensino médio, e isso vai fazendo com que a gente capacite mais pessoas. E para as pessoas que não tiveram essa oportunidade desde pequeno, o P&D também tem o setor da parte de capacitação, da gente formar novos profissionais. Né? A gente fez, por exemplo, um estudo recente dentro do Instituto, e depois posso até falar um pouquinho mais para vocês, mas foi uma iniciativa, quando a gente teve a pandemia, foi feita uma análise, visto que muito mais mulheres perderam emprego do que homens durante a pandemia. E a gente fez um programa de capacitação para trazer essas mulheres que eram de áreas distintas para a tecnologia, que é o que a gente chamou de UFIT. A gente criou um programa de 4 meses de capacitação intensiva para trazer essas mulheres de outras áreas. Então, a gente teve pessoas que eram autônomas, donas de estabelecimento, teve designers de quadrinhos infantis, que a gente capacitou e ela se transformou em designer de tecnologia, de software. Né? Então, a gente teve uma série de pessoas, né, especialmente mulheres, que a gente fez para esse programa, que era para capacitar na área de tecnologia e trazer para dentro do instituto, ou mesmo prover mais recurso para o mercado de tecnologia que a gente vê que é cada vez maior. Né? Então, basicamente, são esses 3 pilares do porquê investir em P&D. E quando a gente fala nisso, é independente de instituto, P&D existe em empresas privadas, existe em institutos, existe em empresas públicas, existe em todas as empresas que querem estar cada vez mais competitivas e cada vez mais no topo do mercado. Né? E agora falando um pouquinho, né, voltando para a área da tecnologia, onde a gente vai começar a direcionar para a parte de instituto, né, a tecnologia, na verdade, ela é um conjunto de instrumentos.
né, um conjunto de ferramentas que a gente usa para prover pesquisa e desenvolvimento. Então, quando a gente fala de tecnologia, não é só de software que a gente está falando. A gente está falando de hardware, a gente está falando de automação. E eu pus até alguns exemplos aqui, né, nas fotos, como, por exemplo, a parte de automação industrial, que é muito importante, traz muito recurso para a gente, traz muitos benefícios para a indústria. E muitas das vezes a gente olha um robô assim e fala assim, ah, mas isso daqui é envolvido com a mecatrônica. Não. Tem uma série de sistemas que nós desenvolvemos que são inputs, ou seja, são base para que esses maquinários possam trabalhar. Então, tem toda uma parte de inteligência artificial que a gente pode desenvolver, porque esses robôs, eles operam seguindo uma série de dados. E esses dados são providos da onde? De softwares que a gente desenvolve e geram essa massa de dados, que a gente faz análise de inteligência em cima desses dados. Né? Então, envolve toda essa parte de programação propriamente dita, e a parte de hardware também, né? Como a parte de chips, circuitos impressos, etc. Tem uma série de inovações que podem ser feitas com isso. Né? Inclusive, hoje a gente já... Se você olhar uma placa e ver a quantidade de microcircuitos que existem ali e tudo que é feito, é incrível, né? A capacidade com que a gente tem dentro de um pequeno espaço. E isso é inovação, e cada vez a gente vem inovando mais, fazendo mais com menos espaço ali e provendo mais capacidade, mais tecnologia. Então, aí é um pouquinho do que a gente tem quando a gente fala de tecnologia em pesquisa e desenvolvimento. Tá? Bom, então indo agora para a parte do Instituto, né, que vai envolver um pouquinho da lei da informática, eu vou explicar um pouco de como funciona a lei de informática para ficar claro para vocês, né? Então, na década de 90, foi uma iniciativa que o país teve de criar essa lei de informática exatamente para fazer com que o nosso mercado ficasse competitivo nessa parte de inovação, de tecnologia, de desenvolvimento, não só na parte de computação, propriamente dito, mas de telecomunicações, automação, hardware e outros setores. Mas o que significa essa lei de informática? Eles levantaram uma série de produtos e componentes, então não necessariamente precisa ser o produto final, que eles, para poder incentivar o desenvolvimento, é o que a gente chama de processo produtivo básico. Então imagina um computador. Um computador tem uma série de equipamentos eletrônicos, né, uma série de componentes eletrônicos dentro desse computador, e parte desses componentes eletrônicos entram nessa lei da informática, que traz um incentivo fiscal para as empresas que investem em P&D. Então, o que acontece? Vamos supor, você pegar uma empresa de manufatura que vocês conhecem, a Lenovo. A Lenovo produz computadores, produz servidores, né, produz uma série de equipamentos. Parte desses equipamentos e parte desses componentes, elas entram dentro da lei da informática. O que isso quer dizer? Quer dizer que o faturamento da empresa... Ou seja, imagina os milhões de faturamento da empresa, 5% desse faturamento pode ser investido em P&D dentro do país, e esse investimento de P&D é revertido em benefício fiscal. Ou seja, incentiva as empresas que estão produzindo dentro do país em investir em tecnologia aqui dentro. Porque o que acontecia? Muita gente se formava, né, fazia aí o UFSCar, se formava e ia para fora do país, porque não tinha investimentos em tecnologia aqui. Né? Basicamente, o que o pessoal ficava fazendo aqui era sustain, né? Ou seja, ficava só dando manutenção e suporte aos sistemas que eram produzidos, que eram criados fora do país. Né? E os sistemas que ficavam dentro do país eram aqueles sistemas de baixa complexidade, né? O que a gente chama aí de softwares de comércio pequeno, né? Os softwares de estoque, etc. Essas coisas eram desenvolvidas por aqui, pelas software houses, que é o que a gente chama, né? Que são aquelas casas que recebem demandas específicas e produzem desenvolvimento de software para uma demanda específica, como, por exemplo, um controle de estoque, um controle de pagamento e etc. E com isso surgiu uma série de incentivos dentro do país para que a gente conseguisse manter o conhecimento técnico, o desenvolvimento de software e a inovação dentro do país. Porque as empresas, grandes empresas, né? Como eu dei exemplo da Lenovo, ela
começou a ter milhões de incentivo para investir em tecnologia dentro do país. E aí esses incentivos eles estão espalhados ao longo do país como um todo. Né? Tem incentivos desde do norte, da região norte, até a região sul do país. Então, isso beneficiou muito, né, o que a gente chama de inovação e desenvolvimento e capacidade técnica. Porque a gente aqui, né, era visto antigamente como o que o pessoal de software fala assim, como uma Índia, que é braço de desenvolvimento e não capacidade de criar coisas novas e de inovar. Né? Então, eles viam a gente como um baixo custo de mão de obra, mas que era braço. Braço para desenvolver coisas que eles já sabiam, coisas que eles já tinham um software pronto e que só precisavam de manutenção, mas agora eles começam a ver a gente diferente e ver que a gente tem capacidade de criar algo novo, de trazer valor para dentro do mercado deles. Né? E aí a gente está falando de empresas gigantescas, né? Da parte do setor de informática. Legal? Beleza. Então, aí, considerando isso, né, que tem esses investimentos dentro de informática, mas aonde que eu posso investir? Eu posso colocar o dinheiro em qualquer lugar? Eu posso, né, aplicar esse dinheiro aí dentro de uma software house, como eu falei? Não. Tem uma série de regras, e aí, nesse slide aqui, fica bem claro como que funcionam essas regras. Tá? Desculpa, tá meio quebradinho a formatação, mas acho que é por conta da plataforma. Né? Mas, então, o que que é? O investimento em P&D, ele não serve para pesquisa básica. E quando a gente fala pesquisa básica, não entenda como sendo de baixa complexidade. Pesquisa básica é também chamado de pesquisa pura, que é o que a gente tem, às vezes, no mestrado, num doutorado, muito mais voltado para a área acadêmica, que é onde a gente pesquisa, fundamenta, traz uma série de desenvolvimentos, né, para provar conceitos novos ou até mesmo ver outras situações, né, diferenciadas, como, por exemplo, recentemente eu estava vendo uma pesquisa super interessante de usando inteligência artificial para fazer categorização de cacau, porque hoje o cacau, ele é feito, a categorização dele, manualmente. Então, imagina várias pessoas pegando cacau por cacau, não sei se vocês já viram, mas é uma semente, né, de um tamanho assim, fazendo categorização de massas disso. Né? Então, assim, tem todo um processo e isso é a pesquisa pura. Aí entra depois a parte de pesquisa aplicada, que é como que eu posso fazer com que essa pesquisa mude a vida daquela empresa, mude a vida daquelas pessoas que fazem a análise do cacau manualmente, visualmente. Aí a gente entra na pesquisa aplicada. Ou seja, eu fiz todo um estudo, todo um embasamento fundamentado, hipóteses e etc., para validar que a gente consegue ter algo que atinja um resultado excepcional. E aí a gente vai entrar para a parte da pesquisa aplicada, que é colocar isso em prática dentro de um mercado, dentro de uma indústria. Então, pegar esses conceitos, pegar esses desenvolvimentos e trazer para softwares, para maquinários, para automações, que a gente possa colocar dentro do nosso sistema produtivo. Então, essa aí é uma parte que o IP&D investe, porque entra no pesquisa e desenvolvimento, que é o segundo bloquinho verde ali, que é o desenvolvimento desses produtos. Então, a gente vai fazer uma pesquisa aplicada a um setor e vai desenvolver produtos, né, no nosso caso aqui, de software, que atendem a pesquisa de P&D. E com isso, né, tem a barrinha azul ali de treinamento. Como eu falei, a capacitação técnica e profissional também é um segmento que a gente pode usar a verba de P&D, ou seja, investir em P&D. E outra parte, que é o que eu estava falando, né, que não pode ser usado para P&D, é a parte de implementações de projetos, que é o que eu falei que antes o Brasil era visto. Antes o pessoal olhava a gente apenas como executores, ou seja, vocês vão dar suporte à aplicação, né, uma aplicação que foi desenvolvida fora, ou vão implementar essa aplicação que já foi desenvolvida dentro do banco, dentro de uma empresa de farmácia ou qualquer outro tipo de empresa. Isso não entra dentro do P&D. Eu não posso usar verba de P&D
para fazer implementação de software. Eu não posso usar a verba de P&D para dar suporte a software. Eu tenho que usar a verba de P&D para pesquisar e desenvolver junto com a parte de treinamentos. Então, isso daí é bem legal. E fala assim, ah, mas como que é visto isso? Né? Como que a gente analisa isso? E como que é validado esse processo? Aí entra um negócio que, para fazer uma analogia para vocês, e ficar um pouco claro, que é com relação ao imposto de renda. Pensa que o imposto de renda, a gente não tem que ir lá declarar todo o que a gente ganhou, o que a gente gastou, os investimentos, etc. E isso é enviado para a Receita, e a Receita faz uma análise. Tem a análise automatizada e tem uma análise manual, e aí entra no que a gente falou de... que a gente fala de cair na malha fina, caso você tenha algo que não esteja, né, encaixado junto da demanda. Mas não pesquisa e desenvolvimento tem a mesma coisa. A gente planeja um projeto, desenvolve esse projeto e envia depois um relatório para eles no MCTI, ou seja, o Ministério de Ciência, Tecnologia e Informação, envia esse relatório com todo o dinheiro que foi gasto, quais foram as pessoas contratadas, o que a gente produziu de pesquisa, os resultados das pesquisas, o que foi colocado, né, na parte do aplicado, os desenvolvimentos de software, todos os equipamentos comprados para ser realizado a pesquisa, e isso passa por um crivo do Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, eles vão avaliar, vão analisar e dar o ok deles, ou não. E aí entra o cair na malha fina, eles vão questionar a gente se a gente não fez algo direito ou se esqueceu de comprovar algum investimento que deveria ter sido comprovado, e a gente precisa fazer as justificativas. Então, tem todo um processo de análise que é feito e que traz uma robustez maior para o processo de pesquisa e desenvolvimento. Né? Legal. Então, a gente falou de P&D, o que é a lei de informática, né, e o que a lei de informática tem a ver com P&D, e agora a gente vai passar um pouquinho para falar dos institutos propriamente dito. Então, o que são esses institutos? Então, os institutos, na verdade, são essas empresas. Né? O instituto não deixa de ser uma empresa, isso é bom que fique claro, né? É uma empresa, ela tem ali todo o processo de uma empresa normal, porque às vezes as pessoas vinculam o instituto como uma ONG ou como algo, né? Não, é uma empresa, a única diferença é que ela não tem fins lucrativos, ou seja, ela não tem acionistas que recebem dividendos, né? Ela não tem um lucro a ser distribuído para os acionistas ou para os conselheiros. Todo esse investimento ela tem que ser revertido para dentro do próprio instituto, né? Ou com novas tecnologias, com profissionais, recursos, etc. O que é ótimo para o instituto, porque como eu não tenho que distribuir lucros, eu consigo investir mais, ter oportunidades salariais maiores e etc., porque eu tenho que retornar esse investimento para dentro do próprio instituto, né? E esses institutos são empresas especializadas, cadastradas dentro dos órgãos específicos, para poder utilizar essa verba de P&D. Como eu falei, ela passa pelo Ministério de Ciência e Tecnologia, então você tem que ter todo um processo, né, de validações, mostrar todo o seu processo produtivo, ver como que funciona, ter essa estrutura em questão de relatórios que possam ser entregues. Então, é uma empresa que trabalha com a verba de P&D, mas é importante dizer que não única e exclusivamente. A verba de P&D é uma das receitas de um instituto de pesquisa. Existem, e cada vez mais tem acontecido isso, empresas terceirizarem o setor de pesquisa e desenvolvimento. O que eu quero dizer com isso? Empresas, algumas das empresas, elas não têm a capacidade de ter esse setor em si. Então, tem profissionais de TI dentro da empresa, mas mais para sustenho, né, para manutenção e suporte de aplicações. Mas elas querem também inovar, desenvolver e ser competitivas. Então, elas procuram os institutos. Né, elas não têm essa verba de P&D incentivada, mas elas procuram os institutos como consultorias para que a gente possa desenvolver soluções inovadoras para as empresas, independente da pesquisa e desenvolvimento que é provida pelo fomento ali do incentivo da lei. Então,
O Instituto, ele não trabalha só com pesquisa e desenvolvimento baseado na lei de informática. Também existe uma série de empresas que vêm, empresas do setor privado, que vêm, ou público, que vêm atrás do Instituto para que a gente possa prover consultoria, prover recursos e desenvolver soluções inovadoras para eles. Né? Então, acho que isso é legal ter aí no radar de vocês. E aí, falando um pouquinho do FIT, vinculando com a parte de Instituto, para mostrar um pouquinho da realidade, vocês vão ver uma sopa de letrinhas aqui, que é exatamente o que eu falei, né? Em questão de você ter todos esses credenciamentos junto às organizações da parte do MCTI, que é o Ministério de Ciência e Tecnologia. Então, tem todo esse processo que precisa ser feito para credenciar um instituto. E aí, o instituto credenciado, como eu falei, ele nada mais é do que uma empresa sem fins lucrativos, né? E essa empresa sem fins lucrativos, tudo que a gente gera, a gente aplica dentro do instituto, né? Trazendo novas demandas e novas oportunidades. Então, o FIT é um desses institutos que também se beneficia dessa lei de informática, mas também de outras verbas de outros clientes que vêm através da gente. Né? E aí, para falar um pouquinho, né, que às vezes o pessoal confunde, o FIT ele foi fundado pela Flex, e a Flex, né, é uma manufatureira, como vocês conhecem, aqui de Sorocaba, bastante grande. Né? Ela, dentro do país, ela tem três sedes, né? Ela tem aqui em Sorocaba, Jaguariúna em Manaus, mas a Flex Brasil, ela gira em torno de 10 mil funcionários, então, assim, só no Brasil. Então, é uma empresa bastante grande, uma manufatureira enorme. Todos os celulares produzidos, todo mundo que tem um celular Motorola aí, foi produzido pela Flex, né? Não sei se vocês sabiam. E, inclusive, passaram por equipamentos, por máquinas desenvolvidas pelo FIT. Então, as caixinhas de celulares, aquelas caixinhas que são dobradas e não as caixinhas que vêm prontas, foram máquinas desenvolvidas pelo FIT, que fazem todas essas caixinhas de celulares que dentro de uma linha de processo produtivo. O input do sistema operacional, a gente desenvolveu equipamentos para fazer isso de maneira em massa, né? Porque antes era feito muito manualmente. Então, assim, essa linha de processo produtivo da Motorola, por exemplo, tem muito do FIT aí no meio, que às vezes as pessoas não sabem, né? Então, saiba que um celular que você tem na mão aí, né, um celular Motorola que você comprou, passou pela Flex, ou seja, a Flex que produziu esse celular, e o FIT tem uma mãozinha ali dentro desse processo produtivo, fazendo pesquisa e desenvolvimento. Então, né, é legal mostrar um pouquinho disso. Então, é uma empresa que foi fundada pela Flex, mas ela tem um conselho administrativo apartado, ela tem uma vida própria, obviamente, relacionada aí, e a Flex, por ser uma manufatureira, como eu falei, ela também tem esse benefício fiscal da lei da informática, que ela produz uma série de componentes que são incentivados, e aí, inclusive, a gente faz esses desenvolvimentos, como eu vou falar um pouquinho mais para frente para vocês, para a própria Flex, não só para clientes da Flex, mas para a própria Flex, né? Legal. E aí, né, falando um pouquinho do que a gente faz, emendando aí no que eu estava conversando com vocês no slide anterior, a gente está falando aí de desenvolvimento de tecnologias em hardware, software e automação. Não único exclusivamente para software, mas tem uma série de áreas que o Instituto pode desenvolver, pode produzir tecnologias. E aí, obviamente, estou falando do FIT, que é onde eu tenho mais conhecimento, mas outros institutos também têm essa mesma estrutura, né? Vários deles investindo em hardware, automação, além da parte de software. E qual que é a ideia desses investimentos, dessas pesquisas e desenvolvimentos? Melhores práticas globais, ou seja, fazer com que a gente possa produzir mais com o mesmo, mais com menos, trazer tecnologia, trazer inovação para dentro de todos esses clientes, né? Gerar projetos de impacto, e eu vou mostrar para vocês projetos, por exemplo, impactos na área da saúde, na área da educação, que são coisas muito importantes. E além de você ter experiências, né, dentro de um ecossistema, e a gente fala ecossistema porque ali a gente tem a Flex produzindo, o FIT pesquisando e desenvolvimento,
e tem a parte do Synchtronics que faz a economia circular, ou seja, a volta de materiais para não ter desperdício, que também eu vou falar um pouquinho ali mais para frente para vocês. Tá? Legal. Agora vamos para a parte mais legal aí de software. Então, vocês entenderam, indo numa linha de tempo, o que é P&D, como a lei de informática usa o P&D e como os institutos se beneficiam dessa lei de informática gerando P&D, gerando inovação, pesquisa e tecnologia para dentro do instituto. Mas agora, saindo um pouco do teórico e indo para o prático, o que, que a gente fez, o que, que essa pesquisa e desenvolvimento de software agrega para dentro de sociedade, economia e meio ambiente. Falando no setor de educação, né, aqui eu trouxe informações um pouco mais genéricas, até porque a gente tem acordos de confidencialidade, que a gente não pode trazer informações muito específicas e detalhes de alguns clientes, né, específicos, porque ainda está em desenvolvimento. E como é uma pesquisa e desenvolvimento, é algo inovador para dentro da empresa, então por isso que ela precisa ter essas restrições, mas eu trouxe aqui um panorama para vocês entenderem em questão de desenvolvimento, né? Então, uma das coisas que a gente desenvolve, usando pesquisa e desenvolvimento na área de software, é uma plataforma de gestão de equipamentos e recursos, né, de redes escolares. Então, imagina hoje, a gente tem uma série de escolas públicas, a gente está focando primeiro no setor público, né, então, uma série de escolas públicas que a gente não tem um controle unificado em questão de quais são os recursos computacionais que estão sendo utilizados, quais são as ferramentas que estão sendo utilizadas para se dar aula ou para se auxiliar nas aulas, qual é o nível de conectividade dessas escolas, então, o nível de pessoas conectadas nos roteadores, quantos roteadores, qual é a capacidade de sinal, a abrangência de sinal dentro desses roteadores para dentro das instituições, né? Nível de pessoas acessando os materiais. Então, assim, tem uma série de informações, uma série de dados que hoje em dia não é trabalhado. Cada escola, basicamente, ela é um pouco isolada. E aí a gente está trabalhando numa plataforma de gestão a nível nacional de todas essas escolas públicas. Então, a gente conseguir ter o controle e de falar assim, olha, a escola pública de tal lugar, ela tem uma conectividade muito baixa, ela não está, não só em qualidade de sinal, mas em quantidade de roteadores, a abrangência dela está sendo pequena, o número de acessos está sendo baixo, ou mesmo ferramentas, conseguir fazer ferramentas unificadas e que possam ser distribuídas dentro dessas escolas. Então, é uma plataforma de gestão a nível nacional, onde a gente possa fazer uma gestão toda da área digital de educação das escolas públicas, né, que hoje elas não têm muito controle quanto a isso, né? Então, grades horárias, etc., é tudo feito muito manual e não tem um vínculo, né, uma conexão entre essas informações. E a gente está fazendo isso, está desenvolvendo essa plataforma para fazer com que a gente tenha todo esse processo de educação digitalizado. Então, isso vai agregar muito para dentro da nossa educação nacional, né? E trazer números, porque a gente sabe que, hoje em dia, os dados são, né, o novo petróleo do século. Então, hoje, tem muitos números que são jogados fora, que não são utilizados para fazer análises, para rodar inteligência artificial em cima, gerar relatórios, poder prever, né? Isso também é uma das coisas que entra dentro dessa plataforma. Olha, aquele equipamento, ele tem apresentado algumas instabilidades, né? E esse comportamento de instabilidades, a gente prevê que o equipamento vá ter uma falha aí daqui a alguns meses. Então, a gente já vê replacement, né? Ou seja, reposição desses equipamentos. Então, é muito interessante por conta disso, né? Outro case da parte de educação, e aí entra naquela parte de treinamentos que eu falei para vocês, é a parte de desenvolvimento de capacitações de software, né? Então, a gente tem, como eu até dei o exemplo do UFIT, a gente fez também capacitações de software para pessoal da fábrica. Então, imagina que as pessoas que estão lá na fábrica, muitas das vezes, não tiveram a capacidade
e a oportunidade do, no, num momento específico, se desenvolver e evoluir na parte de setor de tecnologia, mas gostaria. Então, a gente fez todo um projeto para desenvolver pessoas que trabalham na fábrica, que tenham, né, aptidão para a área de tecnologia, tenham desejo na área de tecnologia, se capacitarem e se transformarem. Obviamente, né, que a gente sabe, e aí vocês, estando dentro da UFSCar, sabem mais do que nunca, que não se aprende computação em 3-4 meses, mas se dá uma base para a pessoa poder evoluir, buscar novos conceitos e novas capacitações, né? Então, acho que isso é legal para vocês terem em mente, porque, assim, a graduação traz um background gigantesco que não é substituído por 3-4 meses. Mas a gente consegue dar uma iniciação na área de tecnologia e muitos desses que são capacitados buscam graduações, buscam tecnólogos depois, porque vem a necessidade desse desenvolvimento, a necessidade desse conhecimento que é aprendido por um processo muito mais longo, né, aí de 4-5 anos de desenvolvimento de software. Né? Aqui tem um case muito interessante de saúde, né? Eu adoro falar sobre isso, eu acho fantástico o que a pesquisa e desenvolvimento no Brasil está trazendo, né? São dois cases, o primeiro deles é com relação ao telemonitoramento e teleatendimento de transplantados. Então, imagine que uma pessoa fez um transplante, até para vocês entenderem um pouco, o que acontece? A fila de transplante no SUS é assim, é gigantesca. Então, falar de transplante de medula óssea, a gente está falando aí de 2.000 pessoas na fila e 3-4, no máximo 10 conseguem fazer transplante no ano. E o porquê disso? Obviamente que tem toda a parte de pessoas, né, de médicos, de recursos para fazerem isso, mas tem uma parte importante que é o pós-transplante, ele tem que ser acompanhado. E esse pós-transplante, ele precisa um período, ele fica dentro do hospital, né, fazendo internado, fazendo um acompanhamento. E depois ele vai para casa e ele ainda continua fazendo um acompanhamento. Só que esse acompanhamento, muitas das vezes, ocupa leito do hospital, que poderia ser de outra pessoa para fazer transplante. E também tem a parte dos médicos que muitas das vezes não consegue dar conta, né, de fazer esses acompanhamentos, porque você tem que fazer uma série de monitoramentos para ver se o transplante não foi rejeitado e etc. E o que a gente vem desenvolvendo, inclusive está em teste no HC, no Hospital das Clínicas, né, em São Paulo, que é uma plataforma de telemonitoramento e teleatendimento. Então vão ser pessoas, essas pessoas, elas vão ter esse telemonitoramento remoto, então elas não vão ocupar leitos dentro do hospital e vão ter um acompanhamento contínuo. Então eles vão ter os wearables, né, que a gente chama, que são aqueles equipamentos vestíveis que ficam fazendo uma série de monitoramentos de pressão, oximetria, temperatura, batimentos cardíacos e etc. Então faz uma série de medições. Isso vão gerando dados e vão sendo trabalhados com a plataforma para que, caso veja alguma coisa de anomalia, que dispare um alerta para as pessoas dentro do hospital para entrar em contato com essa pessoa, ver se está tudo ok, se às vezes é um problema de leitura de equipamento, fazer acompanhamentos através do teleatendimento, que facilita da pessoa não ter que ficar fazendo deslocamentos, porque muitas das vezes a pessoa transplantada ela passa por um período que ela não consegue ficar fazendo deslocamentos longos e etc. Então, esse teleatendimento ajuda muito, porque aí ela só vai para o hospital em caso de real necessidade, né? E toda essa plataforma vai monitorar e gerenciar essas pessoas durante esse processo de transplante, desde a avaliação dela até o pós-transplante. Então, isso é super legal, é muito interessante. E é uma inovação enorme, porque não existe isso dentro do mercado, não existe isso dentro da saúde digital, né, e da área aqui nacional. Então, aí entra para vocês verem também o quanto de inovação pode ser feito com software em áreas distintas. Porque muitas das vezes a gente para e pensa assim, ah,
vou desenvolver software aqui, mas não tem nada a ver com o setor da saúde. Não, a gente consegue fazer isso em setores totalmente distintos, né? E o segundo case também é algo sensacional, que é uma central de totalmente desenvolvida, né? A gente está desenvolvendo esse processo, inclusive já está em testes, né? Em testes de validação, que é uma central remota de cirurgia. E o porquê disso? A gente, para algumas especialidades, a gente tem poucos médicos dentro do país, mas esses médicos poderiam mentorar e conduzir cirurgias remotamente para outros médicos que não são especialistas, mas são médicos cirurgiões. Então, dá um exemplo, por exemplo, que é cirurgia cardíaca para criança. Então, é algo muito delicado e que não tem muitos médicos especialistas dentro do país. Mas a gente poderia ter muito mais cirurgias ocorrendo se a gente pudesse usar os nossos médicos cirurgiões, especialistas, por exemplo, na área cardíaca, mas tendo o auxílio de um médico que é especialista na área, por exemplo, que eu falei de cirurgias cardíacas para crianças. E aí entra essa parte das cirurgias assistidas. Então, a gente tem um desenvolvimento transformando, né, toda uma plataforma que captura todos os equipamentos médicos ocorrendo, né, todos aqueles acompanhamentos de batimentos e etc., todos aqueles monte de telinhas que a gente vê no centro cirúrgico. Eles capturam essas informações, jogam dentro de uma plataforma que é gerenciada remotamente e o médico cirurgião especializado consegue acompanhar a cirurgia em tempo real, falando com o médico que está lá no centro cirúrgico, dentro com o médico e com os assistentes, anestesistas e etc. Observando e monitorando todos os sinais das telas. Tem uma câmera que vai junto ao médico, então o médico ele usa o óculos, aquele óculos que tem iluminação e etc. Também tem uma câmera junto, então o médico que está remoto consegue ver exatamente o que o médico está vendo ali presencialmente e dando suporte. E com isso a gente consegue dar assistência a uma série de cirurgias, né, de forma remota. Então se o especialista está lá no Nordeste, consegue nos ajudar aqui no Sudeste. Então, gerando essas centrais de desenvolvimento, essa plataforma que faz cirurgias assistidas. Então, isso é excepcional, é algo que está sendo desenvolvido e traz um benefício assim, enorme para dentro da nossa área. Então, acho que é muito legal para vocês verem o quanto o software pode agregar na saúde, no desenvolvimento das pessoas, na educação. E aí, também falando um pouco agora da área de tecnologia em si, né, de manufatura, eu trouxe o case da Flex Lighthouse. O que quer dizer Lighthouse, né? Para vocês até se quiserem pesquisar depois. Lighthouse em inglês, né, são aqueles faróis que ficam perto ali nas encostas para guiar embarcações grandes, né, para ver as costeiras e etc. Ou seja, o foco do Lighthouse é guiar outras embarcações. E no caso aqui, é guiar outras empresas. E o que é esse Lighthouse? É um grupo, né, de fabricantes, e aí a gente está falando de fabricantes de todos os setores. Então, tem desde a área de farmácia, área de eletrônicos, automotiva, todos os setores de fábrica, né, de processos produtivos. Então, que é um grupo que é reconhecido pelo Fórum Econômico Mundial com relação à liderança no uso de tecnologias na Quarta Revolução Industrial, ou seja, a indústria 4.0. Né? E aí, fala assim, ah, tá, mas o que isso tem a ver com software? Muita coisa. Né? Porque para se tornar um grupo, participar desse grupo, e só para vocês terem uma ideia, todas as empresas do mundo podem se candidatar a ser um Lighthouse. Mas só 110 empresas são Lighthouse no mundo. E a Flex é uma delas. Né? A Flex Sorocaba, inclusive, é uma delas. Então, é para vocês verem a dimensão que tem isso. Né? Imagina de todas as empresas farmacêuticas, empresas de desenvolvimento automotivo,
na parte de produção de celulose, de petróleo, todas as empresas, elas podem se candidatar, muitas delas se candidatam, mas poucas passam, e a Flex foi uma das que passou. E o porquê disso? Porque a gente usou tecnologia desenvolvida com pesquisa e desenvolvimento. Né? E quando a gente fala pesquisa e desenvolvimento, eu coloquei ali alguns detalhes, né? Então, tem a parte de capacitação de pessoas, que eu falei um pouquinho, mas a parte de plataforma de saúde, então a gente desenvolveu uma plataforma, porque postos, não sei se vocês tiveram a oportunidade, se não tiveram, eu super aconselho a visitarem uma fábrica de processo produtivo industrializado. Então, você vê que tem muito processo repetitivo que muitas pessoas fazem ali durante o dia por horas, né? E isso gera problemas como, por exemplo, LER, né? E uma série de doenças de postos de trabalho de esforços repetitivos. E a gente desenvolveu uma plataforma que vai monitorando esses, através até de reconhecimentos de imagens, etc., monitorando alguns dos postos, vendo se as posturas estão corretas, se a pessoa está no lugar correto, e fazendo a rotatividade dessas pessoas para que elas não tenham problemas de esforços repetitivos, fazendo toda uma análise que isso daí, inclusive, envolve a parte de RH, ambulatorial da empresa e etc. Então, é uma plataforma que gerencia todo esse processo de acompanhamento dessas pessoas. Tem desenvolvimento na parte do zero waste, né, e economia circular, ou seja, é um desenvolvimento para a gente monitorar e entender o que está sendo desperdiçado dentro da fábrica, por que está sendo desperdiçado, como a gente pode melhorar e como a gente pode ter ganhos produtivos em questão de otimização de processo, otimização de ordem. Às vezes, só de você organizar o que você pede de componentes em uma ordem específica, já ganha enormemente em otimização de processo produtivo. A parte de containers, às vezes a gente não pensa, mas você otimizar containers, também você já ganha um enorme, porque imagina que vem um monte de caixa de componentes dentro de containers. Só que existem caixas que não podem ser empilhadas, existem caixas de tamanhos distintos. Como que você coloca isso para otimizar melhor o container e trazer mais produtos em menos containers? Tudo isso, softwares são desenvolvidos para que a gente possa ter esse tipo de otimizações. Né? Parte de monitoramento de emissões de carbono, porque cada processo gera uma taxa de emissão de carbono e a gente faz todo esse monitoramento. Inclusive, a gente tem, né, até o orgulho de falar que a gente está gerando créditos adicionais, ou seja, a gente não só está reduzindo a quantidade de taxa de carbono a ser emitida, mas está gerando créditos para utilização em alguns processos. Então, isso daí é super legal. E são tudo softwares que são desenvolvidos dentro de um instituto de pesquisa, usando verba de P&D, e que muitas das vezes a gente para e pensa e fala assim, pensa só em softwares no setor financeiro, softwares no setor, né, de farmácia, que às vezes eu dou bastante exemplo. Pensa nesses softwares mais de ERPs, né? Então, que costumam ter, qualquer empresa costuma ter softwares de ERP, mas esquece que existe uma série de softwares extremamente legais, de complexidade altíssima e que agregam muito para o país como um todo, né? Como foi os casos do software de saúde que eu mostrei, a parte dos softwares de educação, esses softwares que fazem da manufatura, né, ganhar um prêmio como esse, né, de Lighthouse, e se transformar em uma das 110 empresas que guiam o processo produtivo de indústria 4.0 no mundo. E isso daí são graças também a softwares que a gente desenvolve, que faz análises de rotina, faz análises de otimizações de pedidos, né, e tem uma série de coisas que a gente usa. E aí eu vou passar dois videozinhos para vocês verem com relação ao que os softwares agregam para a indústria. Né? E aí a gente sai do mundo ERP, né, e vai para um mundo de desenvolvimento, de pesquisa e desenvolvimento com soluções, né, que trazem informações em tempo real, análises de inteligência artificial, previsões em questão de quando e como vão acabar aquelas peças, como que eu posso otimizar pedidos de componentes, etc. Então, tem uma série de coisas aí.
E eu vou passar, são dois vídeos curtos, né? O primeiro relativo ao Flex Lighthouse, para vocês entenderem um pouco na prática. E eles vão passar por uma série desses pontos que eu falei, né? Dos postos de trabalho na parte de ergonomia, na parte de análise em tempo real da manufatura, e que foram softwares, inclusive, que a gente desenvolveu, né? Toda essa parte de estoques e etc. E depois um da Motorola, que também tem toda essa parte de conexão. Imagina a gente fazer a gestão global de para onde esses equipamentos devem ser enviados. A gente está trabalhando numa plataforma com isso, e essa plataforma, inclusive, utiliza inteligência artificial de falar assim, nossa, eu vou enviar para a Europa tantos equipamentos, mas dessa distribuição, porque é mais ou menos a forma com que vem sendo consumido, e isso evita de ter estoques lá e faltando produtos em outros lugares. Então, para vocês verem o quanto isso agrega, e tudo isso é desenvolvimento de software. Legal. O pessoal da organização pode ajudar a passar o primeiro vídeo, por favor? Para mim, é liberar o potencial humano para poder buscar soluções para os nossos desafios, né? É colocar a paixão de cada indivíduo para buscar soluções para melhorar a nossa vida como ser humano, mas também permitir que a sociedade continue crescendo economicamente, mas de maneira mais igualitária, permitindo que mais pessoas participem da economia e protegendo e cuidando do meio ambiente. Acho que uma das maneiras de a gente posicionar inovação dentro da organização, a gente ter um ambiente onde a gente dá oportunidade para todos se desenvolverem e contribuírem com o futuro da empresa. E as pessoas retribuem isso em forma de inovação, em forma de respeito à própria sociedade e ao meio ambiente. Os principais facilitadores para o nosso projeto Digital Factory está ligado basicamente na formação dos nossos colaboradores e na liberdade de livre experimentação. E assim, dessa forma, a gente conseguiu chegar em resultados muito produtivos e muito eficientes. Essa solução única proporciona agilidade e precisão nos dados, integrando quatro áreas: ambulatório, RH, engenharia e ergonomia. O Digital EHS Care System tem sido uma ferramenta vital para que a gente garanta um bem-estar para os nossos colaboradores, bem como um aumento de produtividade. O Case Digital Power Office utiliza ferramentas para transformar e digitalizar processos por meio da automação, eliminando processos repetitivos e permitindo que os usuários criem códigos simples para otimizar seus processos do dia a dia. Em nosso use case, Supply Chain Advanced Control Tower, conseguimos consolidar todas as ferramentas que foram desenvolvidas ao longo dos anos de forma isolada. E quando a gente consolida essas ferramentas, a gente consegue ter uma percepção diferente e integrada dos resultados que foram obtidos. Em nosso case de Zero Waste Economia Circular, nós trabalhamos três abordagens: a não geração do resíduo pós-industrial, a coleta e o processamento do resíduo do pós-consumo e também o repensar do produto atual através do design para a economia circular. Integrar a sustentabilidade à estratégia dos seus negócios é fundamental para a Flex, pois através disso ela consegue garantir a continuidade dos seus negócios através do uso eficiente dos recursos. Os clientes têm papel fundamental, pois são eles quem nos desafiam a melhorar nossos processos. Quando inovamos, tornamos nossas operações mais robustas. E o próprio cliente se beneficia disso, seja na redução de custo, na melhoria da eficiência ou na qualidade. Não basta falar que é um motivo de grande orgulho, né? Tem que explicar o porquê que é de grande orgulho. Para mim, o Lighthouse significa mais do que um ponto de chegada, significa um reconhecimento sobre a forma de trabalho da Flex nos últimos anos. Eu tenho certeza que isso aí é fonte de inspiração para várias outras pessoas e empresas. Com essa conquista, mostramos que estamos prontos para os desafios dessa nova jornada. Ao mesmo tempo em que fortalecemos nossa cultura, impulsionada por um ambiente inclusivo e de alto desempenho, providenciando um environment mais seguro e saudável, onde cada colaborador se sinta valorizado e engajado. How much time do you have? Are you driving change or are you being
How much time do you have? Are you driving change or are you being driven by it? The future doesn't just happen. What we decide now is shaping what is going to become. The best decisions are based on data, and you need them in real time. Human-only traits such as creativity, imagination, intuition, emotion, and ethics will be more important than ever. And for this reason, Lenovo in Brazil has teamed up with its technological partner, FIT, and a team of specialists spread all over the world to create a system capable of detecting failures or the need for intervention in operations from anywhere. We built a real intelligent control tower. It tracks and records all data for the entire operation all the time. This gives us the confidence to make effective and efficient decisions. Data are our best allies, comparing one operation with another, identifying flaws that occur more, and how factories anywhere are performing in real time. Now, to know the lead time of the production line, where in the world it is cheaper to produce any product, considering all the complexities or even knowing what our consumers are saying about us, takes a few seconds and is in our pocket. We built an infrastructure that allows complex simulations, which integrates more than 10 databases tools and delivers valuable information to keep all sites running at their full potential. It was years of work. As a result, we deliver all the complexity of a global supply chain in a single report. Now, we can answer questions like, what and where's the logistic gap fluctuation? Will any factory flaws impact our quality? Is it possible to oversee how a product will sell based on its color? What now? We are restless by nature, and we will continue to improve and insert data on this platform. We are Lenovo. We connect our operation to technology to transform our time into an inspiring and intelligent experience. Legal. Então, para vocês verem, o que a gente desenvolve de softwares. E quando eu falo a gente, óbvio que eu estou trazendo os cases da onde eu atuo, que é dentro do Instituto FIT, mas para vocês verem o que o P&D pode proporcionar. São softwares que nós desenvolvemos para o mundo inteiro, que tem impacto no mundo inteiro, na parte de sociedade, economia e meio ambiente. Então, às vezes parece que são só pesquisa ali que está sendo feita e engavetando. Não. São pesquisas aplicadas e que a gente traz, né, como, por exemplo, acabou de passar no vídeo da Motorola ali. Onde que eu posso otimizar, comprando componentes da onde? Qual que é a logística melhor para ser feita? Como que eu posso fazer essa distribuição? Isso é feito através de software, através de dados analisados pelos softwares por inteligência artificial, que é produzida com P&D, com pesquisa e desenvolvimento. Mesma coisa da Flex ali, quando a gente fala de postos de trabalho, de saúde, dos operadores e de como a gente pode melhorar, acompanhar o que está sendo produzido, como está sendo produzido, se está dentro da meta, como a gente pode otimizar. Tudo isso com softwares desenvolvidos por institutos de pesquisa, né, produzidos através da lei do P&D. Então, eu queria trazer para vocês um pouquinho, né, e para vocês verem o que isso impacta, né, dentro de um mundo, né, e quando eu estou falando de P&D, eu não estou só falando dos institutos, hoje eu trouxe aqui os papéis dos institutos relacionados ao P&D, mas P&D pode ser produzido em qualquer empresa, em qualquer setor. Né. Então, eu queria finalizar com isso, né, e ver, caso vocês tenham alguma dúvida ou queiram me enviar dúvida, né, depois, ou qualquer tipo de contato, eu até deixei o meu contato do LinkedIn ali no primeiro slide. É, e também, caso vocês queiram, né, nos seguir ou coisas assim, estamos aí, tem aí o link, LinkedIn, etc., com relação ao FIT. Fiquem à vontade para fazer qualquer tipo de pergunta, ou, né, eu sei que o tempo acabou estourando ali, porque a gente demorou um pouquinho para começar e ajustar dentro da plataforma. Se quiserem também, fiquem super à vontade, eu estou aqui disponível para responder, ou até mesmo depois eu posso responder quantas perguntas vocês quiserem.
Marcos, gostaria de agradecer você. A palestra foi muito legal, deu para estar abordando diversos temas dentro do P&D. Não só sobre o tema, mas deu para ter mais uma noção do que o FIT faz. E uma coisa legal que eu tinha muita dúvida era do que era a diferença entre Flex e FIT, e deu para ficar bem claro. E é muito legal da gente ver que tem um instituto tão grande, com tanta pesquisa, aqui na nossa cidade. Então, acredito que é muito interessante para os alunos estarem tendo contato com isso. E quem sabe, né, alguém aí não tenta uma vaga de estágio na FIT ou futuramente uma vaga de efetivo. A gente compartilhou já que vocês têm vagas em aberto nas nossas redes sociais. Marcos, o nosso tempo ele está um pouco estourado, mas a gente deixa as suas redes sociais aqui para caso alguém tenha alguma dúvida. Mas eu começo com uma dúvida. O que você acha que a gente pode esperar do cenário de pesquisa e inovação para 2023 e os próximos anos? Você acha que é uma coisa que só tende a crescer? Ou ainda falta um pouco que outras empresas contribuam com isso e financiem mais as pesquisas e inovações? Legal. É um setor que só tende a crescer. E, inclusive, né, por mais que seja triste falar isso, mas a pandemia foi muito boa para o setor de pesquisa e desenvolvimento. Por quê? Uma série de coisas que eram feitas manualmente e que eram feitas de maneira tradicional tiveram que se reinventar no momento de pandemia, no momento de isolamento, de digitalização de processos. Então, as empresas começaram a ver o quanto de valor agregado tem em você investir em pesquisa e desenvolvimento. Tanto que você pode ver que teve um boom enorme durante esse período da pandemia de novas tecnologias, novas coisas, né? Uma série de coisas digitais que estão sendo colocadas aí no mercado. E o pessoal começou a ver que isso é inovação. Os QR Codes, que antigamente não eram usados para nada, agora estão sendo usados para um monte de coisas, né? Então, eles começam a ver que tem muito valor agregado em pesquisa e desenvolvimento e que isso é o diferencial. Então, as empresas estão investindo cada vez mais em pesquisa e desenvolvimento. Por isso que eu falei, não só setores privados têm o seu próprio setor de pesquisa e desenvolvimento dentro, né, como normalmente os bancos, né, por serem instituições bastante grandes, têm setores de pesquisa e desenvolvimento dentro do próprio deles, mas tem muitas empresas que não têm essa capacidade de ter um setor específico e vão atrás de outras empresas, como os institutos, para prover essa pesquisa e desenvolvimento para eles. Ah, bem legal, Marcos. Realmente teve um boom mesmo na pandemia, uma coisa que eu não tinha parado para pensar ainda, o quanto de coisa que a gente não utilizava, que agora a gente consegue estar utilizando, e quantas inovações que a gente nunca tinha pensado, né, acabaram sendo criadas. Para finalizar, Marcos, a gente teve uma pergunta aqui. Eu gostaria de saber qual o maior diferencial entre os institutos de pesquisas e as empresas tradicionais para os profissionais desenvolvedores. O que está dentro de um instituto de pesquisa vai acrescentar mais do que uma empresa tradicional? Legal. Para os profissionais. Excelente pergunta. E aí a gente tem bastante... Tem dois tipos de profissionais dentro de uma empresa tradicional. São os profissionais de sustaining, né, como eu comentei, e os profissionais de pesquisa e desenvolvimento. São raras as empresas que têm esses tipos de profissionais de pesquisa e desenvolvimento dentro da empresa. São só instituições muito grandes. A maioria dos profissionais nas empresas tradicionais, eles estão lá para correção de bugs, dar manutenção, suporte, fazer crescimento de features dentro dos sistemas já existentes. E tem pouco espaço para trazer algo novo, para desenvolver algo fora da caixa, né, que a gente chama. Os institutos, eles não têm essa responsabilidade de dar manutenção e suporte a software. Então, os institutos, eles são único e exclusivamente focados em desenvolvimentos que são esses desenvolvimentos fora da caixa. Né, a gente desenvolve, como eu dei o exemplo ali, de uma série de plataformas para as empresas, mas são esses desenvolvimentos totalmente apartados da parte de sustaining. Então, a gente desenvolve, cria soluções e entrega para a empresa e fala assim, agora você que tem que manter. O suporte é feito por vocês.
Né? Então, essa é um diferencial grande. Né? E quando a gente fala em questão de oportunidades, né, em questão até salariais e etc., existe uma diferenciação, por exemplo, não dá para você comparar um salário de um setor financeiro com um salário de um setor de institutos de pesquisa. A gente sabe que o setor financeiro paga mais, mas também, a gente até brinca, né? Paga com sangue, né? Porque você entra, não sabe a hora que você entra, não sabe a hora que você sai, você trabalha infinitamente, etc. Porque, é o que eu falei, o negócio não pode parar. Um minuto de um sistema do banco fora do ar são milhões de reais perdidos para aquela instituição financeira. Então, é uma vida bem, bem frenética ali. Então, é um pouquinho diferente essa vida de sustaining para a vida de desenvolvimento em pesquisa e desenvolvimento. Não quer dizer que você não tenha pressão, não tenha metas dentro do instituto de pesquisa, mas você tem uma capacidade de fazer coisas diferentes, maiores, trazer inovações, mexer com tecnologias diferentes. Eu até falo, dentro do instituto aqui, a gente tem gente trabalhando desde C até desenvolvimento web alto nível. Né? Então, assim, tem N tecnologias, N estruturas para ser desenvolvidas, coisas que são mais limitadas quando a gente está falando de um setor tradicional, porque eles têm lá específicas tecnologias que trabalham, os sistemas que trabalham, e a gente só trabalha em cima daquilo. Né? E tem pouco espaço para inovar, para fazer diferente. Legal, Marcos, muito obrigada por esse momento e por estar fazendo essa comunicação agora nas perguntas. Infelizmente, o nosso tempo ele ficou um pouco mais curto, mas caso alguém tenha mais alguma dúvida, pode estar entrando em contato com o Marcos nas redes sociais. Marcos, a gente depois entra em contato com vocês, a gente tem uma surpresinha para o palestrante e agradecer tanto a sua presença, quanto o patrocínio da FIT. Porque, dizendo novamente, sem a ajuda dos nossos patrocinadores, a gente não conseguiria estar fazendo esse evento tão legal. A gente teve 4 dias maravilhosos, os presenciais e os online. Gostaria de agradecer a Itaú, a OpSoftware, a Porto, a Lura, o Breno Freitas, a Bis, a FIT, a Cato, a Ericsson e a Rock Monkeys. Para quem ainda está aí na sala, aguarde uns minutinhos, a gente só vai estar rodando novamente o vídeo dos patrocinadores e a gente volta para estar fazendo os sorteios. Lembrando que a gente tem um sorteio com base nos inscritos da primeira palestra, que vai ser o livro sobre inteligência artificial, uma abordagem de aprendizado de máquina, que foi feito pelos nossos próprios professores aqui da UFSCar. E depois a gente vai estar fazendo um sorteio da licença da Alura com base nos inscritos da palestra do Marcos. Legal. Obrigada, Marcos. Imagina, obrigado. Eu que agradeço vocês, agradeço o convite. E óbvio, né, participar de um evento da UFSCar, da onde eu nasci, né, fui formado aí. É super emocionante e eu estou sempre disposto aqui para ajudar. E sempre aberto a quem quer que queira me contactar e a gente bater papo, até esclarecer dúvidas, independente da palestra ou não, né, eu gosto muito de fomentar a tecnologia em todos os níveis possíveis. Combinado. Obrigada, Marcos. Obrigado. Tem horas que eu adoraria pôr o meu dinheiro em alguma dessas empresas de tecnologia, sabia? No Itaú. No Itaú? Itaú? Mas Itaú é um banco. Qual o problema? Ué, mas Itaú é um banco e uma empresa de tecnologia. Como é que é isso? O Itaú tem ciência de dados na nuvem, inteligência artificial. O Itaú tem um algoritmo que faz 12 bilhões de combinações para entregar uma recomendação de investimento. Itaú não para. Incrível, né? Às vezes a solução tá bem na nossa frente. E vem mais por aí. O Itaú não para porque você não para. Itaú, feito com você. Poxa. Por que o Itaú não anuncia isso? A inovação é você conseguir compartilhar esse conhecimento das mais variadas maneiras. Transformar esse conhecimento em capacitação, transformar em oportunidade para tratar com a comunidade, as universidades, para que aquele compartilhamento seja disseminado e a gente possa ser um beacon de tecnologia no futuro, né, realmente trazendo prosperidade para a comunidade toda. Mas o mais importante é o efeito que a tecnologia gera, né? A gente gosta de inteligência artificial, sim, é legal, mas quando que a gente aplica inteligência artificial e consegue ter um impacto legal para a sociedade? Isso é mais importante.
Então, aplicar inteligência artificial, por exemplo, no diagnóstico médico e ter diagnósticos mais precisos, mais rápidos, mais baratos, isso sim é o legal da tecnologia. Would you hold me if I told you we can just run away? So come my darling, let me help you. We can follow the sun and leave the rainforest. Você quer mergulhar em tecnologia? Na nossa plataforma você vai encontrar especialistas e líderes nas diversas escolas de data science, de mobile, de front-end e tudo aquilo que é relativo à experiência da vida de uma empresa que trabalha com inovação, que trabalha com software, que trabalha com sistemas, sites e apps. Ter um porto é ter com quem contar sempre, ontem, hoje e amanhã. É ver os desafios em volta e agir para chegar a um mundo mais justo, humano e responsável. Estando ao lado de quem construiu o nosso presente e vai transformar o nosso futuro. Ter um porto é colocar em prática o que acreditamos. Fazendo tudo o que está ao nosso alcance para gerar transformação ambiental e social. Não estamos sozinhos, somos muitos. Quando agimos juntos, pequenas ações ficam gigantes. Essa jornada é nossa e pode ser muito inspiradora. Para você, para a comunidade e para o planeta. Porque o futuro é hoje e o seu Porto Seguro não pode esperar. Porto. Aí, só algumas informaçõezinhas sobre o livro, que a gente vai estar sorteando agora, de inteligência artificial, dos nossos professores Tiago, Kati, o João e o André. A inteligência artificial, uma abordagem de aprendizagem de máquina. O ganhador, a gente vai estar entrando em contato e pegando todas as informações para envio. Aqui a gente tem a base de dados de todo mundo que se inscreveu na primeira palestra. E agora a gente vai estar sorteando o sortudo aqui. Vinícius Terra,
A gente vai estar entrando em contato com você pelo seu e-mail de inscrição. Parabéns. Bom, agora a gente vai estar sorteando mais uma licença da Alura. Então, vocês vão ter permissão para estar fazendo todos os cursos que vocês quiserem, à vontade. Muito legal, vamos lá, vamos sortear agora, com base nos inscritos na segunda palestra de hoje. Laura Rieco, Marçal e Mai, parabéns, espero que você consiga aproveitar bastante aí a licença. E, gente, só lembrando que a gente teve um sorteio da Opus, mas eles que vão estar divulgando o resultado. Então, só aguardar. E quando eles divulgarem, a gente também divulga nas nossas redes sociais para vocês saberem quando sair. Chamo de volta aqui agora o Carlos Daniel para estar encerrando a Secote comigo. Bom, pessoal. Muito obrigado pela participação no nosso evento. Encerramos agora não só o quarto dia, mas a Semana da Computação e Tecnologia. Gostaria de agradecer a todos vocês que participaram do nosso evento, tanto no modo presencial quanto no modo online. Agradecer também os palestrantes e as empresas patrocinadoras. Mais uma vez, Itaú, OpSoftware, Porto Seguro, Alura, Breno Freitas, Bis, Fit, Cato, Ericsson e Rockmonks. Obrigado pela participação e pelo patrocínio. Desejamos a vocês um bom final de semana e uma boa Copa. Até mais, pessoal. Tchau, tchau. Isso aí. Tchau, tchau.